A área da 19 Legislatura. A presidência, nos tendo do parágrafo 1 do artigo 3 do Ordimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da Comissão e a realizar audiência pública com a finalidade de debater o andamento dos projetos de mobilidade previstos no acordo de reparação firmado entre a Vale e o Estado de Minas Gerais decorrente do rompimento da barragem de Brumadinho, ação integrante do plano de trabalho da Assembleia Fiscaliza Mais. Nós vamos suspender os trabalhos por até dez minutos para organizar a pauta e voltamos então é dentro de instantes. Estão suspensos nossos trabalhos. Estão reabertos nossos trabalhos. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores: projeto de lei 3725 de 2022, primeiro turno, deputado Duarte Bestia, projeto de lei 3581 de 2022, também primeiro turno, deputado Charles Santos, terceira fase da primeira fase. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Já estamos com a mesa formada só aqui desde já agradecendo eu tenho aqui a minha esquerda Fernando marcato que é secretário a secretaria de Estado de infraestrutura e mobilidade ainda a minha esquerda o último Luiz Otávio Milagres de Assis secretário adjunto da secretaria de estado adjunta de planejamento e gestão representando Luísa Barreto secretária de estado de planejamento e gestão. O primeiro, à minha direita, Paulo César Azevedo de Almeida, defensor público, representando Raquel Gomes de Souza, da, da Costa Dias, Defensora Pública Geral do Estado de Minas Gerais. E o último à direita, Leonardo de Castro Maia, promotor de justiça e coordenação da Coordenadoria Estadual das Promotorias de Justiça de Habitação e Urbanismo. nós fizemos é, estamos fazendo essa audiência como parte do Assembleia fiscaliza muito especial nós vamos debater o andamento dos projetos de mobilidade previstos no acordo de reparação firmado entre a Vale e o estado de Minas Gerais decorrente do rompimento da barragem de brumadinho Como eu disse uma ação integrante do Assembleia fiscaliza mais. Para que nós possamos ganhar tempo e organizarmos a pauta, eu passo a palavra ao secretário de Estado, Fernando Marcato, que fará uma apresentação da qual depois fica aberto aos questionamentos. O secretário, tem a palavra. Deputado, bom dia. Primeiramente, agradecer mais uma vez o convite de estarmos aqui, em especial, agradecer ao senhor. É, na sua pessoa aí tem feito um trabalho excepcional nessa área de mobilidade também a comissão de transportes que sempre é, é um interlocutor muito qualificado para a nossa secretaria eu diria que com relação à nossa secretaria é talvez a uma das principais é, comissões aqui da Assembleia. É, então, tem sido muito importante essa interlocução para que a gente possa esclarecer as dúvidas e aperfeiçoar também a gestão da Secretaria. Então, queria desde logo agradecê-lo e todos os demais membros da, da comissão. É, nós trouxemos aqui, até para não onerar o tempo de todos, um, uma breve apresentação um breve resumo. É, do, dos, dos trabalhos da, da Secretaria e, obviamente, sempre desenvolvido em parceria com a Secretaria de Planejamento, que, afinal, é quem ajuda a priorizar os recursos, a organizar os recursos e que esteve à frente das negociações, é, juntamente com os demais órgãos comprometentes, como a Defensoria, o Ministério Público, é, para garantir esses recursos de compensação e reparação para o Estado e em especial para os atingidos dessa tragédia de Brumadinho, que é o Luiz Otávio, que é o secretário adjunto de, de Planejamento, representando a nossa colega a secretária Luiza Barreto. Só um minutinho só para registrar claro. ainda a presença de Ana Carolina Macedo de Max Lana, coordenadora da Comandaria de Fiscalização da Macrogestão do Estado do Tribunal de Contas, representando neste ato. O nosso presidente do tribunal, Maurício José Torres Duarte. Ótimo. Seja bem-vinda, muito obrigado. Então, nós trouxemos essa breve apresentação, cujo objetivo é apresentar, logicamente, quais são as, as três grandes frentes de atuação da área de mobilidade. Então, para que a gente possa esclarecer, de maneira geral, os recursos que foram destinados no acordo com a Vale, referente à tragédia de Brumadinho, para, vamos dizer assim, gasto direto por parte do Estado de Minas Gerais, eles são da ordem de 9,5 bilhões. 9,5 por quê? Originalmente havia uma previsão de 11, e aí houve a decisão de que 1.5 fosse destinado aos municípios. Então esse valor que era de 11 foi para 9.5. Então, Luiz, me corrija se eu estiver errado, mas é, esses são os números. Então desses 9.5 nós estamos falando de um 4,5, e meio, né? Dos 9.5 estamos falando de 4,5 e meio destinado ao que se chamou Anexo de mobilidade do Acordo da Vale. Então, vamos dizer, quatro e meio estão para ser gastos ou investidos pela nossa secretaria em função das nossas competências legais, Para deixar também claro que esses quatro e meio eles entram como compensação e não como reparação. E aí eu queria fazer essa distinção aqui, deputado, porque isso por vezes gera um pouco de confusão. O que é a diferença de compensação para reparação? Reparação, como o nome diz, são recursos que são investidos diretamente nas áreas atingidas ou transferidos para aqueles que foram atingidos ou seus familiares. Então, esses recursos a gente não trata eles dentro do anexo de mobilidade. Esses recursos são é, recursos que constam de outras, outros locais do próprio acordo. Alguns deles são investidos diretamente pela Vale ou transferidos diretamente para os atingidos. Então, não há trânsito desse recurso no Caixa do Estado, nem tampouco uma gestão direta do Estado sobre esses recursos. Ah, é só para registrar a presença chegada nesse momento do ilustre vice-presidente dessa Casa, deputado Antônio Carlos Arantes. Se quiser tomar assento à mesa, seria para nós motivos de muita alegria, presidente. Nós vamos ter votação de plenário também, o presidente certamente vai estar comprometido com as votações de plenário. É, eu, os dois tópicos que o secretário falou sobre a reparação e a compensação compensação é só para ter um comentário maior sobre os percentuais e por exemplo exemplos de cada um certo então vamos dar como exemplo reparação nós temos algumas é... eu vou pegar na, na minha área mas aí o Luiz depois me ajuda aqui com outros exemplos mas temos por exemplo algumas estradas que estão dentro da bacia atingida do Parauapeba então, vamos citar aqui. Quer me dar um exemplo, Luiz? Esmeralda São José da Varginha. Que é uma prioridade do governo. Essa, originalmente, é uma estrada que estava sob responsabilidade de investimento da Vale. E ela vai ser feita, ela, ela beneficia municípios que constam da bacia do Paraupeba, atingidos diretamente. Mas é uma reparação? É uma reparação. Tá. É, agora a compensação qual que é a lógica do acordo com relação à compensação é que para além dos prejuízos gerados na região lembrando que a maior parte dos recursos estão destinados para a região né? então por exemplo o município de Brumadinho tem um, um, um conjunto de projetos exclusivos para o município de Brumadinho né? O para do Paraupeba tem um conjunto de projetos exclusivos, inclusive alguns deles, dentro de um processo de participação dos próprios municípios e dos atingidos, que a CEPLAG coordenou né, com audiências públicas, então, pra, popular. consulta popular, para que você priorize isso. Então, isso é reparar, reparar o que aconteceu. Agora, compensar, por que compensar? Porque a sociedade mineira, nesse caso, representada pelo Executivo do Estado, né, então, vamos dizer. O executivo não é o executivo que ganha dinheiro. O executivo ele não existe, ele é um, uma representação da sociedade, da mesma forma que a Assembleia é uma representação da sociedade. Né? Então, o, a sociedade mineira, representada pelo executivo, sofreu prejuízos que vão além da, dos impactos no Paraupeba por exemplo, perda de arrecadação impactos negativos econômicos de uma maneira geral gerados pelo estado, desemprego. desemprego, né? Então, vamos imaginar todos os custos que o Corpo de Bombeiros teve, que o estado teve que aumentar esses custos para que eles fossem Realocados para fazer frente a essa tragédia. Vão imaginar a sobrecarga no, no serviço de saúde que foi gerado no momento em que você prejudica toda uma região e você tem que deslocar pacientes para outra região. Ou seja, ou a, a queda de arrecadação. Né? A, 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 a mina do Correio de Feijão parou de ser gerar. É, ICMS, parou de pagar a CEFEM, ICMS não paga, mas pagar a CEFEM, pagar os royalties. Então, isso gera um prejuízo difuso no linguajar jurídico. São prejuízos difusos e que não são específicos daquela região. Então, esses prejuízos difusos, deputado, é o que a gente chama de compensação. Então, reparar especificamente, compensar de maneira difusa. E é por isso, inclusive que parte dos recursos do anexo, na verdade, os recursos do anexo de mobilidade são recursos de compensação para beneficiar todo o estado, toda a sociedade mineira e esse é o motivo pelo qual esses recursos não necessariamente são investidos na região impactada. Então eu acho que isso que a gente precisa distinguir. Porque é natural que, por vezes, os, é, os atingidos e os municípios atingidos digam: poxa, mas vocês estão gastando dinheiro no Rodoanel, vocês estão de, gastando dinheiro no Vale do Jequitinhonha? Né? Isso é uma parcela, essa parcela, no caso do anexo de mobilidade, de 4,5 bilhão de reais, de um total de 37. Então, estamos falando aí de um. 12%, um 11% aí, mais ou menos, né, Luiz? Que é compensação para a mobilidade em todo o estado. Tá? Então é disso que a gente vai falar hoje. Então, eu diria: é, se a gente puder começar, nós temos três grandes blocos de investimentos no anexo de mobilidade. O primeiro bloco, e aí é um grande projeto, que é o projeto do metrô. Da RMBH. O né? que, que é esse projeto? Esse é um projeto que Pouco. tem destinado no anexo de mobilidade do acordo 427, 428 milhões de reais. Para quê? Para revitalização integral da linha 1 do metrô já existente, e construção e operação da linha 2. Que é a tão desejada linha 2, a linha do Barreiro, né? conhecida aí como a linha do Barreiro. Aí a gente diz, mas 400 milhões é suficiente para esse projeto? Está muito longe disso. Esse é um projeto que demanda, só em investimento, em troca, em melhoria dos trens e melhoria dos trilhos algo como é, 2,3. 9 a 3 bilhões de reais. Bilhões. bilhões. Mas nós só temos 400 milhões aqui. Essa é a contrapartida do Estado. Nós equacionamos junto ao governo federal 2,8 bilhões. Então, nós temos garantidos junto ao governo federal 2,8 bilhões, mais 400 milhões, 430 milhões do acordo. Esses recursos são colocados em uma única, em uma única conta, vamos dizer assim, tem nuances jurídicas, mas que se precisar depois eu posso detalhar. E isso permite o quê? Permite que uma única empresa cujo edital a expectativa é que seja lançado em julho, né? esse é um projeto feito em parceria com o governo federal e que essa única empresa vai ser contratada para revitalizar a linha 1, isso quer dizer o, o que na terminologia aí, é, da mobilidade se chama diminuir o headway. Headway, o que, que é? É o tempo entre trens. Ou seja, ter, ter o trem passando com mais velocidade, diminui o tempo de espera do usuário. Revitalizar a, as linhas, construir mais duas estações no, na linha 1... Construir todas as estações da linha 2, instalar os trens da linha 2, já existe ali a faixa de domínio, graças a Deus a faixa de domínio já existe, e operar isso por 35 anos. Então, esse conjunto de recursos, 2,8 do governo federal, mais 450, 430 milhões do governo do estado, vão ser alocados neste grande projeto que é o projeto de que está falando aí desestatização da CBTU. então a CBTU Minas deixa de ser uma empresa estatal controlada pelo governo federal e por meio de uma licitação passa a ser uma empresa privada com recursos que são aportados para que seja investida e o restante a empresa tem que correr atrás do recurso, Arrecadando as tarifas que já são pagas, as tarifas de passagem que já são pagas, fazendo os seus financiamentos e garantindo é, a boa execução do contrato. Então, estágio desse projeto, deputado. Tribunal de Contas da União está em fase final de avaliação desse projeto, porque, como é um projeto que envolve a desestatização da CBTU, ele é um projeto federal, não é? o Estado não consegue resolver isso sozinho a gente tem expectativa que até o mês de julho ah, final deste mês essa análise seja concluída e aí no mês de julho o, o leilão a licitação seja lançada possivelmente 60 dias ou 45 está sendo definido ainda haverá daí o, o, o leilão final então essa é a primeira prestação de contas que a gente gostaria de trazer aqui esse recurso, dentro do cronograma de pagamento da Vale vai ser feito numa conta específica em fevereiro, possivelmente, essa é a, quando a gente olha o cronograma, em fevereiro ele é depositado, o que casa muito bem com o cronograma, porque você assina, vamos dizer, você faz o leilão em julho agosto, em setembro, você demora mais uns dois meses para assinar o contrato, até a empresa se mobilizar. Esse dinheiro caindo na conta dos 420 milhões em fevereiro é mais do que suficiente dentro do cronograma do projeto. tá? E a União já reservou o 2.8 bi. Então, uma articulação que nós fizemos, enfim, to todos nós, né? também o o a Assembleia, muitos deputados ajudaram nessa articulação aqui. Eu queria é, também de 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 reconhecer isso aqui. Então, essa articulação junto ao governo federal garantiu que a gente... Trouxesse para Minas Gerais 2,8 bilhões para resolver o, o metrô de Belo Horizonte. Então, acho que é um, algo que vale a pena e é uma contrapartida relativamente baixa quando comparada ao valor total que está sendo investido. A gente está falando aí uns 12% de contrapartida do, do Estado num projeto de 3 bi. Né? Então, é o 12%, 15%. É Bom, só se o presidente quiser se manifestar, presidente. Show, ok. Então, mobilidade na região metropolitana, metrô de BH. Segundo item, mobilidade rodoviária. Né? Falamos de mobilidade sobre trilhos, agora mobilidade rodoviária. Esse projeto tão desejado, que é o Rodoanel de Belo Horizonte. É um projeto, lembrando que não é dessa gestão, não é da gestão anterior, é um projeto claramente de Estado. Esse projeto vem sendo pensado pelo DENIT desde 2002, desde 2003. Lembrando que em 2012 houve uma licitação para esse projeto, 2012, 2013. Em 2014 ele ia ser assinado, mas aí, em função de questões jurídicas, o governo, na época, decidiu não assinar. Então, essa licitação ela não foi efetivada. E desde então, esse projeto. Vai, não vai, vai, não vai. O que nós fizemos a partir de 2019? Retomamos os projetos existentes e reestudamos esses projetos. Então esses projetos estão sendo estudados desde 2019, logicamente dentro de uma nova concepção, porque precisam ser atualizados, né? e esse processo vem, vem acontecendo. E eu costumo dizer, deputado, que às vezes as pessoas dizem, ah, mas o que demora, demorou? Né? Se você for considerar 2019, a gente está... 2019 e 2020, na verdade, a gente está em 2022, são dois anos. Né? Demorou por uma decisão exclusivamente de ampliação de participação popular e discussão desse projeto. Para o senhor ter ideia, projetos dessa natureza costumam ficar em consulta pública 60 dias no máximo. Nós deixamos a primeira consulta pública 100 dias, a segunda consulta pública 60 dias. Então, nós fizemos. É o um projeto de infraestrutura no país que ficou mais tempo em consulta pública, em audiência pública. Fizemos mais de sete audiências públicas, uma delas, inclusive, realizada e organizada por essa casa, que foi muito positiva. Né? É Uma audiência feita, inclusive, no plenário da casa. Recebemos mais de 700 contribuições. Todas elas respondidas e publicadas no nosso site. Fizemos mais de 80 reuniões individuais. E aqui, por reuniões, deputado, envolve a conversa com o fundo do Emirados Árabes, que tem interesse na licitação, mas com o síndico do condomínio que pode ser afetado pelo Rodonal. Ou eu pessoalmente, ou. A minha equipe reuniu todas as pessoas, todas, sem exceção, que nos solicitaram reuniões. Eu recentemente, inclusive, estive no bairro Nascentes Imperiais em Contagem, que vamos dizer que é o diria que é o principal bairro que vai ser afetado pelo anel. Tem um problema de regularização fundiária. Inclusive, queria reconhecer aqui a atuação da defensoria pública. A Dra. Cleide Nepomuceno esteve conosco e nós fizemos um acordo de Iniciar a regularização fundiária desse bairro antes que as obras se iniciem. Por quê? Porque, digamos que a gente tenha que desapropriar 80 casas no bairro, mas são 600 famílias que ali moram. Então, essas 80 casas, quando forem desapropriadas, o bairro inteiro não tem regularização fundiária. A população está lá há mais de 30, 40 anos sem regularização fundiária, mas com toda a infraestrutura instalada Semig, Copasa então, quer dizer, é consolidado. Não dá para dizer que o camarada não mora no bairro, ele mora no bairro, um bairro consolidado. Então, o que a gente vai fazer? Iniciar a regularização fundiária, inclusive pediria aqui o, o apoio para que a gente possa, junto com a prefeitura de contagem, acelerar isso. Né? E aí, quando for feita a desapropriação dessas 80 casas, o camarada já está com o título. Então não vai ter uma discussão se ele é proprietário ou não. Ele é proprietário e tem direito à justa indenização ou à justa realocação. Então, o que eu costumo dizer é que quando a gente faz o projeto de uma maneira adequada, ele gera transtorno, gera. Não. Seria mentira dizer que eu vou construir 100 quilômetros de via na região metropolitana e que não vai gerar transtorno nenhum. Só se eu usar aquela tecnologia lá do Elon Musk, lá, que é aquela. Hiperloop, que o camarada entra num túnel e sai no outro túnel. Mas isso ainda é coisa do futuro. A gente precisa fazer a rodovia. Agora a gente tem que fazer de maneira adequada, de maneira correta. Então, essa é, um, é uma das formas de que o Rodoanel pode trazer, ele vai trazer algum transtorno? Vai, mas que ele vai trazer também um benefício adjacente, que é, por exemplo, a regularização fundiária. Né? Uma outra coisa que temos, temos já a reunião marcada, o Ministério Público Federal, inclusive estamos trazendo o, o reitor José Vicente, que hoje é a principal referência é, de, de temas relacionados à raça, à igualdade racial, a questão de cotas, a questão quilombola. Estamos trazendo ele para nos apoiar como um expert independente do Estado para preparar as oitivas das comunidades tra tradicionais que não estão no traçado do Rodoanel, mas estão próximas, a dois quilômetros, três quilômetros, e essas comunidades, pela resolução 169 da Organização Internacional do Trabalho, precisam ser escutadas dentro de um protocolo adequado. E nós estamos trazendo o reitor da Universidade Zumbi dos Palmares, o reitor José Vicente, dia 24 possivelmente estará conosco, para que a gente inicie... Essas conversas e essas jointivas com a mediação do Ministério Público Federal. Então, esse é mais um benefício que está sendo trazido. Né? É, outra preocupação, preocupação com a Varza das Flores, é nossa preocupação também: como proteger a Varza das Flores. As compensações ambientais serão destinadas para a Varza das Flores ou seja, saneamento na Varza das Flores, os recursos que serão pagos pela concessionária serão investidos na Varza das Flores. E eu falava sobre a audiência pública, que, durante esse período de um ano de consulta e audiência pública, nós recebemos um conjunto de solicitações de readequação ou mudança de traçado. Todos esses pedidos foram estudados e parte deles foi acatado. Por que, que outros não foram acatados? Por um único motivo, custavam mais e geravam menos benefícios para a sociedade. E o estudo documentado, publicado, discutido. Agora, um dos pedidos que foi feito por um conjunto de entidades ambientais, aqui eu cito a AMDA, eu cito aqui a, a, os amigos da Serra da Calçada, que era a mudança do traçado da alça sul, que estava originalmente mais próximo ali do forte do Brumadinho, e depois de uma ida. Minha, da secretária Marília, do Meio Ambiente, nós concordamos em alterar o traçado. E, senhores, alterar o traçado não é fazer um desenho no mapa, é refazer cálculos de engenharia. Por isso que demoramos também. Porque nós refizemos os cálculos de engenharia e concluímos que trazer o anel para próximo do Barreiro, ali próximo à linha DMRS, né, onde já é uma área no jargão ambiental antropizada quer dizer uma área que já tem ocupações já é uma área menos sensível ambientalmente faria mais sentido Mas foi esse o motivo que o município de Contagem ou um dos motivos pediu a paralisação não na verdade na verdade o de Contagem foi da alça oeste da alça sul não houve grande resistência pelo contrário isso vai beneficiar os municípios de Sarzedo e Birité então essa foi a a mudança que fizemos para os ambientalistas, né? A pedido dos ambientalistas, não para para todos, mas a pedido dos ambientalistas e depois organizamos com os ambientalistas um seminário de dois dias para discutir o tema. O pedido de contagem, a argumentação de contagem era de que nós passaríamos o anel dentro da várzea das flores. Primeiro ponto que a gente precisa esclarecer. Conta a Várzea das Flores, Contagem, o município de Contagem, um 60, 70% do município está dentro da APA, Área de Proteção Ambiental Várzea das Flores. Isso significa que quase que o município inteiro está dentro da APA. Agora, primeiro ponto, o que é uma APA? Uma APA não é uma APP. Eu não sou de de especialista em meio ambiente, mas alguma coisa a gente teve que aprender nesse processo. A área de proteção permanente, vamos imaginar que é aquele local onde você tem a mata, você tem a, os animais, a fauna, e aquilo não pode ser tocado. Aquilo tem que ser preservado de maneira permanente. Quando eu tenho uma mapa, é como se a gente dissesse o seguinte: entre o meio ambiente e o desenvolvimento. Se eu opuser aos dois, eu tenho que tentar aproximá-los. A APA, ela, a APP, permite pouco desenvolvimento econômico. A APA, ela obriga uma conciliação entre meio ambiente e desenvolvimento. Tanto é que na APA, Várzea das Flores, você tem mineração. Isso não é o Rodonel que fez. Você tem exploração comercial você tem a ocupação. O problema não é ter a ocupação, o problema é que ela seja feita de maneira desordenada. Na APA Varza das Flores, já existe toda uma questão de ocupação, e o que a prefeita Marília queria é que nós tirássemos completamente o anel de dentro de contagem, e, consequentemente, dentro da APA. E o que eu venho tentando mostrar é, inclusive, a nossa tentativa de diálogo com contagem é... Enfim, foi, foi integral, até a recebi na minha casa. Enfim, mostrei a ela, sempre o diálogo, enfim, do meu lado sempre é um diálogo muito positivo e a da prefeita Marília também. Mas, infelizmente, acho que aí nesse caso houve uma, um, uma incompreensão por parte do município, porque tirar o rodoanel de dentro de contato, primeiro, você pode passar um anel dentro da APA, não tem problema. Isso consta do plano de manejo, consta do PDDI, aprovado em 2000. 12 e 2017 pelo Conselho Metropolitano. O traçado de hoje, que hoje passa na APA, é o mesmo traçado que já foi aprovado, inclusive pela própria prefeita quando era deputada e quando era prefeita e, e, e tinha assento no Conselho Metropolitano. Temos as atas de aprovação da, da prefeita lá. Agora, qual que é a nossa visão? O anel passando na, na na região onde ele vai passar, por exemplo, nesse bairro, que se o senhor for lá, o senhor vai dizer, bom isso aqui é um bairro. Ele gera uma barreira natural para que você não continue expandindo a, a, o anel ou, ou a ocupação no sentido da represa, que essa é a grande preocupação. Uhum. Por que isso? O anel, isso às vezes as pessoas têm dificuldade de entender, ele tem poucos acessos. Ele vai ter só 17 acessos. Então, vai ser impossível construir casa na borda do anel. Entendi. Isso, inclusive, a gente sabe da experiência de São Paulo. Muita gente quebrou a cara lá, porque o camarada começou a fazer especulação imobiliária, comprando terreno na, na borda do anel, e aí ele viu que não tinha acesso, e aí em vez do negócio valorizado, desvalorizou. Perdeu. Perdeu. E aqui vai acontecer a mesma coisa. Então, no caso da, da APA, a gente tem uma tranquilidade muito grande de que o, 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 o traçado é um traçado que ajuda e não atrapalha, e mais tirar o anel de contagem. É condenar a contagem ao subdesenvolvimento. Hoje, contagem já perde muito da indústria para Betim. São mais de 15 mil veículos entrando e saindo de contagem. A gente fez um levantamento dos principais distritos, são, mais, são cinco distritos lá. E fazer o anel vai reduzir, por exemplo, alguns locais em 40% a uma hora. Para você acessar 040, para acessar 381 ou para ir para o aeroporto de Confins. Então, é, é desenvolvimento na veia para contar. A, a, o SEASA, né? o camarada, as hortas populares que vêm ali de Birité e Sarzedo, hoje elas têm que passar por dentro da cidade, via expressa tal. Com o Rodonel, ele ganha mais de 40 minutos para trazer, para levar o, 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 os alimentos para o SEASA. Então, não é benefício de grandes empresas apenas. Também os microempreendedores, os microprodutores também vão ser beneficiados. Então a gente está muito tranquilo quanto a isso. Né? É, temos o diálogo, a gente permanece sempre aberto ao diálogo né? e temos sensibilizado os órgãos de controle a respeito. Né? Então essa é a questão. Do... Sugeriu uma suspensão do, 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 do projeto? Foi, foi, o, o, houve o, o, o aceite da justiça? Ou isso não embaraçou e o projeto continua? Nós felizmente tivemos uma posição muito positiva do Tribunal de Contas do Estado, com um relatório da equipe técnica de mais de 100 páginas, reconhecendo que o projeto não deveria ser suspenso. Então hoje, a licitação está marcada para o dia 28 de julho. E a gente, graças a Deus, batendo na madeira, até hoje esse processo não está suspenso. Tem um conjunto de ações, como tem em todo caso, e que a gente... Com muita transparência, vai explicando. Então, hoje o projeto não está suspenso e com uma boa perspectiva de concorrentes. Inclusive, isso justificou a minha ida no carnaval para a França, a Espanha e, mais recente, para a Itália. O motivo de eu ter ido para esses locais foi justamente que são onde se encontra o maior número de empresas interessadas no projeto Rodanel. Então fui convidado por órgãos de promoção de investimento multilateral, bilateral, e fui lá expor. E lógico que a gente fica com frio na barriga né? para ter o concorrente, você só vai ter a certeza no dia que ele apresentar a proposta, mas que as perspectivas são muito boas de concorrentes internacionais que possam trazer as suas propostas para nós. Então, deputado, aqui são 3 bilhões de reais que são aportados pelo Estado. Nesse projeto, um projeto que prevê a construção e, posteriormente, operação durante 30 anos da rodovia. Então, a gente não está trazendo só fazer obra, a gente está dizendo que o privado vai fazer a manutenção integral da rodovia, vai fazer o um monitoramento, obrigação de guincho mecânico, obrigação de ambulância, é, é, revisão e, e controle das faixas de domínio, enfim. É um projeto completo. E desses 3 bilhões, o privado ainda precisa equacionar mais 2 bilhões por meio de financiamentos. Então, uma parte vem do Estado, uma parte vem do privado. Esse é o projeto, como eu disse, dia 28 de julho, se Deus quiser, nós estamos realizando esse leilão. E agora a terceira dimensão do anexo de mobilidade é o que a gente chama aí de. Ele, ele tem um efeito mais pulverizado. Né? que é um bilhão de reais que está sendo gasto para recuperação de rodovias no estado inteiro. O senhor roda bastante o estado, o senhor sabe o quanto a população sofre. O senhor também é parte disso com a buraqueira que tem no, no, nas rodovias. Por que isso? Quando, em 2014, os recursos destinados ao Manutenção, Exclusivamente manutenção das estradas, era algo como 700 milhões de reais por ano. Em 2019, quando nós assumimos, esse recurso estava em algo como 250 milhões. Isso significa que de 2014 até 2019, praticamente não houve investimento. Os investimentos foram caindo de maneira vertiginosa. E aí. É o que eu costumo dizer: quando a gente para investir em rodovia, pode passar um ano, passar dois anos, ninguém sofre. A partir do terceiro do quarto ano, o buraco aparece. E aí, quando o buraco aparece, ele não para mais. Com as chuvas que tivemos em 19 e agora de 21 para 22, isso aí intensifica ainda mais a deterioração. Então, o que nós fizemos? Nós estruturamos esse projeto, que a gente tem divulgado ele bastante, que é o Provias. Em que um bilhão de reais está vindo do Acordo da Vale e 1,4 bi e aqui eu tenho que reconhecer o trabalho que a, a Secretaria de Planejamento fez havia muitos recursos que estavam parados o, o Estado já havia pago por exemplo o BNDS como empréstimo e, no, e nunca tinha acessado os recursos que não tinha projeto então a Secretaria de Planejamento foi lá no BNDS e conseguiu esses recursos e aí uma série de recursos que estavam espalhados pelo Estado que não estavam sendo gastos, a Secretaria de planejamento disse para nós: olha, conseguimos aqui 1.4 bi, vamos juntar com um bi da Vale e vamos começar esse processo de recuperação. Esses projetos, deputado, começaram a ser feitos antes mesmo da gente assinar o acordo. O acordo foi assinado em fevereiro, né, Luiz? Exato. É, em outubro de 2020 nós já tínhamos um conjunto de projetos prontos e a nossa orientação foi dr nós não sabemos se vamos ter dinheiro ou não mas faça os projetos porque depois que o, o se o dinheiro vier a gente não vai poder ficar sem os projetos o nosso governador nos orientou e nos autorizou inclusive que a gente já pudesse iniciar as licitações mas obviamente sem dar ordem de início porque eu não tinha o financeiro mas eu já pude adiantar o processo de licitação então, nós começamos a soltar uma série de processos licitatórios, porque os processos demoram três, quatro meses, na expectativa de que em fevereiro tivéssemos o, o, o dinheiro. O dinheiro veio, a contínua Assembleia aperfeiçoou o projeto, em julho aprovou o projeto, né? e nós, então, montamos esse projeto que tem, ao todo, uma recuperação de quase 2 mil quilômetros, e aí é o que a gente falava antes. O que é recuperação? Recuperação é retirar o pavimento antigo, não é tapar buraco. Retira o pavimento inteiro, recicla o pavimento, traz pavimento novo e aplica a nova capa. Tapa buraco, a gente sabe, ele serve esporadicamente, mas é como o nosso governador disse, é igual roupa. Você remenda um pouco, remenda um pouco, uma hora não dá mais para remendar. O pano ficou ruim, tem que trocar o pano. Então o que a gente está fazendo é trocando o pano do, do asfalto. Então são 2 mil quilômetros. Vai resolver, resolver todos os problemas? Não, não vai. Ainda a gente precisaria atacar mais um, um e meio é, de quilômetros que estão ruins, mas que a gente já está soltando as licitações, para, tendo recurso poder investir. E mais 800 km de pavimentações. Trechos que são na terra, que a gente vai pôr asfalto. Esse é o Provias. Só repete o, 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 em quilômetros os trechos iniciados, concluídos e a. Muito bem. Então, nós por estamos favor. falando aí de, do, do Provias, em torno de 2 mil quilômetros. Eu vou falar em número de projetos. São 100 projetos ao todo. Desses 100 projetos, nós já temos 50 em andamento. Ou seja, com investimento sendo realizado, e os outros 50 já com licitação em andamento. Isso, a gente tem expectativa aqui de que no mês de julho é. É, a gente conclua grande parte desses projetos. Alguns deles a gente teve que relicitar em função dessa questão da, da alta de preços esse é um outro grande desafio com essa questão da guerra na Ucrânia. O que aconteceu é que você tinha licitação. Demora quatro meses para licitar, na hora que você vai assinar o contrato, a empresa fala o preço está defasado. O preço subiu. Não vou assumir o contrato, aí tem que relicitar. Então, esse é um, esse é um entrave, mas que, graças a Deus, a gente está conseguindo o equacionar. Combustível, não é, secretário? Só o combustível é uma loucura. Mas, deputado, uma coisa que eu queria chamar a atenção aqui, que a Assembleia... Em parceria aí com o Estado, ela fez uma lista de priorização de trechos que constaram especificamente no projeto de lei que aprovou. Desses 100 projetos, se né, senhor me permitisse, 1, 2, 3, 4, 5, deixa eu contar rapidamente: 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30. 31 projetos dos 100, 31 estão nominados é, especificamente na, no, no, no projeto de lei que aprovou, na lei que aprovou o acordo. Desses 31, algo como 85% já estão em andamento. Então, a Assembleia nos deu esse comando em julho, nós estamos aqui em junho. Já com 30, 85% dos projetos apresentados pela Assembleia. 85. É, já estão em andamento e o restante, é, ou em licitação, e muito poucos, uns dois ou três, que dependem aí de elaboração de projeto. Eu cito aqui, por exemplo, a ponte de São Romão, uma ponte que não tinha projeto e que a gente teve que contratar o projeto. Né? Mas a ponte do São Francisco, que é aguardada aí há muito tempo, já está em andamento. Pintopolos Urucuia, que é a continuação, já tem o vencedor, foi decretado semana passada, a gente espera aí semana, dentro de umas duas semanas, três semanas, da ordem de início. Então, a gente fica muito feliz em poder, que no âmbito da Assembleia Fiscalizar mais, poder prestar contas, mostrando que o que nos foi solicitado e determinado pela Assembleia está sendo cumprido. E é, aí são alguns exemplos, então a gente pode trazer alguns exemplos, como eu disse: é, temos aí a Ponte do São Francisco, né? temos Pavão Águas Formosas ali, que é uma rodovia importantíssima para o Vale do Mucuri, também já em andamento. Né? Podemos passar, por gentileza. Um, uma demanda que o senhor nos trouxe, aqui é eu queria reconhecer um trabalho que o senhor fez: Cambu Consolação. Cambu e Consolação dinheiro já está pago, né, Breno? Dinheiro está na conta. Esse é um processo em que nós optamos, até a partir de uma discussão que tivemos consigo, que algumas rodovias, os municípios conseguem investir mais barato do que o Estado. Então, o que que fizemos? Firmamos um convênio com o consórcio de municípios da região e repassamos o recurso. Nós não temos a preço, necessariamente, executar. Se tem alguém que faz melhor e mais barato, vamos fazer. Vão fazer né? Então, foi isso que fizemos. Quanto que é o valor lá, Breno? 14? 18 milhões. Então, já está a primeira parcela, 9 milhões, já está na, na, na conta. Precisamos, inclusive, ir lá, é, porque a população vai ficar muito feliz. Então, esse é um exemplo de, enfim, parceria que já está aí em andamento. Não sei se tem mais slides aí. Eu não vou passar aqui o 100, é, mas a, a gente é, talvez aproveitando aqui a, a deputada Celise Laviola, MG111, deputada, se a senhora quiser falar depois, e a MG108, também já estão recebendo investimento ali em Ipanema, Manhumirim, beneficiando toda aquela região, também é um empreendimento que já está em andamento, e a gente fica muito feliz de... Poder concluir. Acho que tem mais slides aí ou, ou são esses? Acabou, né? Então, esses são, essa é a nossa prestação de contas aqui, deputado. A gente fica 100% à disposição dessa casa para esclarecer dúvidas e, e dizer que, se Deus quiser, né, Luiz, se for possível, a gente equacionar mais recursos, o pessoal brinca e fala: o oh, Marcado, vocês estão gastando muito dinheiro lá no, na secretaria. Aqui a gente é. Se der o cartão black para a gente. A gente gasta, tá bom? Obrigado. Ok, é, registrar também aqui, secretário, a presença de Karen Gomes, a Karen quem é? a Karen qual ela é? está aqui a Karen. É. Ela é coordenadora do núcleo de projeto de infraestrutura e fortalecimento do serviço público. Também da Tatiane tá ao lado, é, ela é também do mesmo núcleo. Ah, ambas muito obrigado pela presença, viu? Secretário. É, foi dito aí que 85% dos projetos que foram encaminhados para a Assembleia já estão licitados ou em andamento. Então é importante, é salutar uma informação. A Vale tem cumprido o cronograma financeiro, chamada que foi, ela não pôde estar presente, também até o presente momento não mandou justificativa. E o que o secretário aqui colocar, eu tenho certeza que é o mesmo posicionamento da Vale. Eu faço essa pergunta, até porque, para nós vislumbrarmos, se alguma obra ou algumas obras elas não estão em andamento por falta do cumprimento do cronograma financeiro. Pois não, secretário. Fica à vontade, secretário. Okay. É... Aí eu aproveito, deputado é, Duarte Beixir, se o senhor me permitir, eu já faço rápidas considerações a título conclusivo. Okay. É, muito é, bom dia a todos e todas. Eu queria cumprimentar aqui o deputado Duarte Beixir, é, o deputado Charles Santos, que parece que nos acompanha remotamente, deputada Celise, aqui ao meu lado, deputado Antônio Carlos Arantes, também é, o cumprimento. Queria cumprimentar a todos e todas. É, vou responder ao deputado e fazer rápidas considerações, deputado, a respeito até do convite. Inclusive eu queria dizer que é um prazer e uma honra comparecer a essa casa. É nosso dever prestar conta sempre e estamos plenamente à disposição para poder fazê-lo. É, deputado, vou responder a sua pergunta, mas me permita fazer duas ou três rápidas considerações anteriores, né? É, essa tragédia, crime, ceifou 272 vidas. Né? É, antes de tudo, a gente tem que lembrar desta origem. E o nosso... E, e estamos realizando a maior operação de buscas é, pelo Corpo de Bombeiros. As buscas continuam. Né? É, ainda há joias a serem encontradas e a prioridade do governo é dar continuidade a, a a um encontro das joias que ainda não foram localizadas e identificadas. Queria lembrar, deputado, também, que a prioridade do acordo é reparar a região diretamente atingida. Então, a maior parte dos recursos estão sendo destinados à região diretamente atingida, à reparação. Cito, por exemplo, um, no município de Burmadinho. Uma das prioridades é que ele fique menos. Uma das prioridades, inclusive, da, da comunidade local é ficar menos dependente da mineração e ter outras opções de desenvolvimento econômico. Por este motivo, os comprometentes do acordo judicial, que eu já vou nomear na sequência. Determinaram a Vale o início do projeto do Distrito Industrial de Brumadinho, justamente para atrair outras áreas de desenvolvimento econômico para gerar emprego e renda na região atingida, que não sejam apenas dependentes da mineração. Então, reforçando, deputado, que a. a, a o objetivo do acordo é, antes de tudo, do termo de reparação, é reparar a região atingida. Mas, como disse muito bem o nosso secretário Fernando Marcato, é, há também uma compensação à sociedade mineira como um todo, e este é o foco aqui da, da audiência da Comissão é, de Transportes. Eu queria também dizer, e aqui eu gostaria de cumprimentar é, os comprometentes do acordo judicial a defensoria pública de minas gerais o ministério público federal e queria cumprimentar em especial o dr leonardo maia que aqui nos acompanha que é coordenador da equipe do ministério público estadual que fiscaliza e acompanha o um acordo o ministério público estadual tem feito um acompanhamento muito firme diligente do acordo do cumprimento do acordo e aí deputado concluindo a minha fala eu te respondo objetivamente do ponto de vista dos, dos, é, é, dos compromissos financeiros, a Vale tem cumprido os depósitos no prazo correto. Perfeito. É, nós estamos ainda com as participações, é, remotamente, os deputados Charles Santos, Zé Reis e ainda Mauro Tramonte. E a assessoria nos informa que o deputado Zé Rezingo quer fazer um questionamento. Eu só pediria à Vossa Excelência que nós ouvíssemos os demais convidados e assim então iríamos com as participações aí, remotamente e presencialmente. Um instante só, é, pra, só para concluir aqui. Obrigado. É, ambos o, os demais convidados querem, neste momento, fazer algum questionamento e usar da palavra. Tenham toda a liberdade. O microfone está do lado. Então é Paulo, Paulo César, né? Ok, Paulo César, defensor público representando a Raquel, a doutora Raquel Gomes de Souza, defensora pública do Estado de Minas Gerais. Tem a palavra. Muito obrigado, deputado. Muito bom dia a todos. É, a Defensoria Pública agradece o convite de participar dessa audiência pública. É importante nós é, levemos à sociedade como um todo, maior transparência na execução de obras que são do interesse geral, especialmente da região metropolitana. O impacto é muito grande, é, não só na qualidade dos serviços de mobilidade. A gente sabe que, essa semana, nós tivemos tristes notícias de acidentes acontecidos no anel rodoviário e em, lo em locais muito similares, com perda de vidas. Então, o diagnóstico de que é necessário é uma melhor estrutura de mobilidade urbana é, já é feito de longo prazo. E essa melhoria ela tende a impactar todo o Estado, justamente porque dá maior competitividade para que as empresas façam o escoamento de suas cargas, mas também dá maior qualidade e segurança viária para todos os habitantes da região metropolitana. E aqui eu discuto especificamente o projeto do Rodôneo Metropolitano, porque a Defensoria Pública. É, por meio da coordena, da coordenadoria de tutela coletiva que eu ocupo e pela defensoria pública de direitos humanos a doutora Cleide, já esteve por duas oportunidades no bairro Nascentes Imperiais em uma audiência pública que foi provocada pela deputada André Jesus para discutir o reassentamento das pessoas que vão ser atingidas pelo traçado do Rodoanel mas também por, uma, por um convite mais do perto, mais perto o microfone Perdão. Mas também por um convite do subsecretário de transporte e mobilidade, o Gabriel Fajardo, e também por organização por parte do secretário Fernando Marcato, para que nós pudéssemos né, participar de uma, de uma conversa mais direta com essa comunidade que tomou uma iniciativa de questionar os impactos ambientais, mas também os impactos em relação à garantia do direito de moradia, que como o secretário já adiantou, boa parte dessas pessoas que ocupam esses locais que vão ser impactados pela obra pública estão em ocupação irregular e isso causa uma preocupação por parte da defensoria pública porque obviamente nós temos que garantir a essas pessoas que vão ser impactadas o direito à moradia e aqui nós não discutimos se a obra é necessária ou não muito pelo contrário me parece bastante evidente a necessidade dessa é de que obras públicas e investimentos públicos sejam feitos para que a sociedade tenha maior segurança viária, tenha maior qualidade de vida nas suas, nos seus deslocamentos, porque a gente sabe que isso prejudica o trabalhador em relação aos seus compromissos é, assumidos com a execução dos seus, dos seus ofícios. Isso prejudica as pessoas, que, especialmente que são, que moram em regiões mais periféricas. Então, a necessidade da obra me, ba me parece bastante evidente, é, mas Óbvio que a gente tem que discutir que essas obras, elas, os impactos positivos para a sociedade como um todo, elas não podem redundar em um ônus para algumas famílias. Então, se a sociedade em geral vai ser beneficiada por um aceleramento da economia, por uma melhoria na, na, no transporte público e na, e na segurança viária. Por outro lado, essas famílias que vão ser impactadas pelas desapropriações e remoções, elas não podem carregar consigo o ônus de se verem, por exemplo, desalojadas ou colocadas em projetos de caráter provisório, como é o aluguel social, que acaba deixando essas pessoas em um estado de vulnerabilidade e provisoriedade, que elas não conseguem reestruturar as suas relações. Então, essas... essas esses encontros que foram feitos com a, a comunidade do Nascentes Imperiais reflete essa preocupação da Defensoria de que essas pessoas que vão ser alvo das, das desapropriações, elas tenham assegurado o direito à indenização da posse em valor suficiente para abarcar uma aquisição de um imóvel em condições e padrões similares e em, especialmente em localização próxima àquele local de onde elas foram retiradas, porque a gente quer preservar também, obviamente, as relações comunitárias, trabalhistas, familiares, porque essas pessoas elas já têm as suas a, a, as suas atividades é, circundantes naquela região. Então existe uma preocupação de que esses vínculos comunitários sejam preservados. Que essas é, pessoas que estão em, em caráter, que moram ali é, em caráter irregular, em ocupações irregulares, que elas tenham assegurado o direito a uma justa e prévia indenização, como prevê o decreto-lei 3365, para que, assim que sejam removidas ou sejam reassentadas em imóveis já disponibilizados pelo poder público, para que não fiquem em caráter provisório, tenham garantido o direito à moradia, ou que sejam indenizadas em valor que contemple a possibilidade de se reestruturar em uma moradia digna. Por isso, e aqui eu agradeço o reconhecimento por parte do, do, do secretário Fernando Marcato, é que nós nos aproximamos da Secretaria da CEINFRA para que, previamente a essas remoções, nós tentemos é, garantir a essas pessoas o direito subjetivo público à regularização fundiária urbana. Porque essas famílias eh, em estado de vulnerabilidade social elas merecem eh, a garantia do direito à moradia que é previsto constitucionalmente. E essa preocupação do governo em assegurar que essas pessoas tenham a sua situação titulada assegura que não haja a discussão de quem é o merecedor da indenização, se é o proprietário registral ou o posseiro. Então, essa regularização fundiária ela permite uma segurança jurídica para que essas pessoas que têm o direito. A, a moradia garantido constitucionalmente elas sejam efetivamente é, ressarcidas pela perda da posse pela perda da propriedade se houver a prévia regularização fundiária e que elas possam restabelecer as suas vidas com dignidade com a moradia que é o primeiro passo para fundar novas relações e para é, tocar a vida a partir do momento em que é, a gente sabe que o decreto de utilidade pública decreto de interesse público na na desapropriação é uma prerrogativa do poder público então isso sendo consumado que essas pessoas então possam reestruturar suas vidas com dignidade com acesso à moradia e obviamente que a gente sabe que esse processo prévio essa preocupação prévia com a garantia de moradia assegura também uma, uma maior segurança jurídica para essas pessoas, mas também uma segurança para o Estado de que não haverão embara não haverá embaraços a ponto de a gente sabe que uma vez licitado, a demora na conclusão de uma obra pode redundar em prejuízo à economicidade do desenvolvimento dessa obra, porque a gente sabe que os valores vão se alterando e a readequação econômico-financeira prejudica os cofres públicos e prejudica também a sociedade, aquela sociedade lindeira que fica em situação de insegurança enquanto aquilo não é efetivado. Então, a gente já tem conhecimento de que existe um decreto de utilidade pública, a gente já tem conhecimento de que existe uma, um prévio traçado, desenhado, mas o que a gente quer como defensoria pública é assegurar que essas pessoas tenham acesso à informação. É, Correta, transparente de como vai ser executada essa obra e de que elas sejam asseguradas nesse mínimo existencial que é o direito à moradia. E é por isso mesmo que ontem eu e Cleide nos reunimos, já, te, já fizemos uma recomendação com base nas reuniões que nós já fizemos com o Gabriel Fajardo, com a comunidade atingida do Nascentes Imperiais, para que o Estado, dentro do possível, é, e na perspectiva da Defensoria Pública, né, o mais importante é que a obra, obviamente, seja exitosa, porque já existe uma aprovação democrática de que parte dos recursos vão ser destinados a essa obra, mas também para que essas pessoas elas não carreguem consigo o ônus de um benefício que vai é, transbordar para toda a sociedade. Muito bem. É muito importante ouvir essa posição da Defensoria Pública preocupada que está com os atingidos dando a eles a continuidade de vida, mesmo que seja em outro local, de forma digna. É, Dr. Leonardo de Castro, promotor de justiça, coordenador da Coordenadoria Estadual das Promotorias de Justiça de Habitação e Urbanismo. É, bom dia a todas e todos, deputado, presidente, é, senhores secretários, deputada, doutor Paulo, é, deputados, é, senhoras e senhores. É, bem o Ministério Público é, acompanha né, o acordo o cumprimento do acordo é, existe de fato como foi bem colocado pelo secretário Luiz é, um grupo que atua é, estritamente o cumprimento mais de perto para fazer com que o acordo saia do papel para que ele seja objeto né, de efetiva execução mas vários setores do Ministério Público também acompanham nas suas respectivas atribuições por exemplo temos a, a, os promotores do patrimônio público acompanham né, na questão do patrimônio é, a questão de habitação e urbanismo acompanha a, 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 a realização das obras né, a sua compatibilização com outros é, inquéritos outros é, procedimentos que tramitam na, na instituição é, direitos humanos coordenadoria de mobilização social é, o, o centro de apoio operacional do Meio Ambiente, nem né, as promotorias de Meio Ambiente também acompanham. E eu diria, deputado, o acordo ele basicamente ele ele tem vários anexos, né? Mas ele se divide entre obrigações de fazer e obrigações de pagar. E, e essas obrigações específicas do anexo 3, que é o anexo voltado para a mobilidade, são obrigações de pagar ao Estado, né, Pagar ao Estado. E como, né, é, é o senhor bem é, tem conhecimento é, essas obrigações de pagar inclusive já foram contempladas numa legislação numa lei que abriu né, um crédito é, suplementar no orçamento por sinal são as primeiras os primeiros programas o anexo 1 dessa lei estabelece os valores para essas obras que foram é, mencionadas pelo secretário Marcato e é, mas eu diria que são vários os anexos do acordo e vários os anexos da lei da Assembleia Legislativa que vão de alguma forma é, encaminhar é, algum tipo de resultado de, ou de melhoria para a questão de transporte, mobilidade e locomoção, porque existem, é, existem programas ou projetos que são oriundos das próprias comunidades que também concorrem para essa, para essa melhoria. Aquele valor que foi repassado aos municípios, né, de 1 bilhão, porque para esse anexo, três são quatro bilhões, 950 milhões né, que foram é, originalmente previstos no acordo, mas daquele valor que foi é, passado para os municípios, repassado para os municípios, os municípios eles têm algumas é, diretrizes, e entre essas diretrizes, a primeira delas são programas de mobilidade. Então, pavimentação asfáltica, pavimentação... É, com concreto, né? é, alvenaria e até sinalização, são projetos também que repercutem nessa é, temática né? de transporte, de mobilidade. Se nós pensarmos, existem também aquelas obrigações que, embora não tratando diretamente de obras viárias, elas também vão repercutir de alguma forma, como, por exemplo, foi mencionado aqui por causa. É, da questão específica de Vargem das Flores, do plano diretor metropolitano. Então, o plano diretor metropolitano não trata de uma obra viária, mas ele está no outro anexo, mas ele diz respeito ao conhecimento dos problemas de mobilidade e encaminhamento. Entre um dos, dos elementos desse plano metropolitano é, está tratado ali a questão de zoneamento, por exemplo, macrozoneamento metropolitano, também a questão de. É, mobilidade. Né? E, é, por sinal, o plano metropolitano também foi, foi bem é, lembrado pelo secretário. Ele foi aprovado pelo Conselho Metropolitano, na ocasião. É, já, já temos mais de 10 anos, né, completou agora. É, então, ele já teria que ser revisto. Então, existe uma, uma verba também no acordo para revisão do, desse plano. E ele, é, na ocasião, é, depois dele de, de ser aprovado ele foi submetido à Assembleia Legislativa, porque o Estatuto das Metrópoles, uma legislação federal que foi editada, passou a, a estabelecer que esses planos fossem submetidos à Assembleia. Ele não foi aprovado na ocasião justamente por causa de uma discussão, um debate, é, envolvendo a questão de Vargem das Flores, que hoje é um tema né, que tem a ver com, com o, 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 o Rodoanel. E é uma questão que vem sendo muito acompanhada pelo Ministério Público, inclusive... Na ocasião em que ele não foi, é, não, não conseguiu ser aprovado, justamente razão dessa, desse ponto, o município de Contagem aprovou um plano diretor que foi questionado pelo Ministério Público em algumas ações judiciais. E esse questionamento ele foi objeto de deferimento de ordem liminar judicial em razão é, justamente da preocupação com o manancial com a questão do abastecimento da região metropolitana de Belo Horizonte, a área é sensível do ponto de vista ambiental e dos recursos hídricos. E esse questionamento ele acabou resultando depois num acordo nas ações judiciais firmado com a prefeita de Contagem e para revisão inclusive do plano diretor municipal do plano da cidade, né, da cidade de Contagem. E Inclusive, nesse acordo, foi prevista uma regra de transição até que seja aprovado o plano diretor, com restrições ao parcelamento, né, à expansão na região é, em questão né, de Vargem das Flores. Mas é como eu faço esse relato aqui apenas para dizer é, do fato é, de como as questões todas estão intrinsecamente ligadas, né, é, no cumprimento do acordo, no plano diretor do município, no plano diretor metropolitano que está em discussão e, e para dizer é, para vossa excelência e né, para os deputados que nós é, temos acompanhado de perto né, toda essa essa questão é, seja no campo ali dos comprometentes do acordo é, de Brumadinho, mas também é, nas diversas áreas de ação do Ministério Público, né. Eu fico à disposição, né? Da, da eu, eu queria louvar aqui a, o acompanhamento, a iniciativa da Assembleia. E é uma questão, né, para ser acompanhada, é, também, né, pelo Tribunal de Contas. E até para essa questão do repasse do, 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 do valor aos municípios do um bilhão e meio que foi repassado aos municípios, que é dessa verba de pagamentos para o Estado de obrigações de pagar ao Estado, é também a Promotoria de Patrimônio Público. Juntamente com, conosco na, na atuação é, como comprometentes, é, fizemos, é, não, assim que, que isso foi definido pela Assembleia, contato, conforme, aliás, disposto na própria lei da Assembleia Legislativa, havia disposição nesse sentido, com o Tribunal de Contas, para que ajustássemos né, formas de acompanhamento conjunto, né, em colaboração. E, e a promotoria do patrimônio público até já ajuizou ações em razão disso, porque, no primeiro momento, alguns municípios acabaram não prestando contas. Né? Mas é, foram, foi uma questão bastante pontual, dado são 853 municípios, né? o, o espectro é, de, de atuação é, dos municípios, é, eu acho que foi uma, uma, uma é, é, restrição bastante pequena, bastante pontual, mas o promotor de patrimônio público vem acompanhando de perto, né, e em colaboração é, estrita ali é próxima com o Tribunal de Contas. Então, eu, eu queria encerrar aqui me colocando à disposição e louvando mais uma vez a iniciativa da Assembleia é, no sentido de fiscalização do, do acordo, que é importantíssimo para que ele seja é, executado, né, e, e possa reverter em melhorias de fato. Para as pessoas atingidas e, e para a comunidade mineira em geral. Obrigado. Ok. Agradecemos, doutor Leonardo, é, da coordenadora do Conselho Estadual de Promotor de Justiça, Urbanismo, Habitação e Urbanismo. Muito obrigado. É, nós temos um deputado que é da comissão, que é o deputado Charles Santos, e que tem a condição de primeiro solicitar a palavra, mesmo. Com algum dos outros ou outros, tendo solicitado por ser da comissão. Então, passo primeiramente a Vossa Excelência, deputado Charles Santos, tem a palavra. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, deputado Arthur Bexi. Parabenizo aí pela direção dos trabalhos. E, em nome de Vossa Excelência, quero cumprimentar os demais colegas parlamentares, quer presentes, quer é, remotamente. Quero cumprimentar também, senhor presidente, o nobre secretário Fernando Marcato, cumprimento Vossa Excelência, em nome de quem cumprimento também os demais é, componentes do dispositivo, é, parabenizando já pelas exposições aqui trazidas, muito pertinentes, muito importantes não só para esta casa, mas para toda a população de Minas Gerais. Eu gostaria para ser bastante pragmático, senhor presidente, é voltar aqui às palavras iniciais do nobre secretário Fernando marcado porque porque ele tem grande apreço, é sempre muito é, presente, digamos assim, quando solicitado. É, sempre muito ativo à frente da pasta. Doutor Fernando, Vossa Excelência cita, no início da sua fala, e eu fiquei muito contente com isso, foi o primeiro exemplo dado por Vossa Excelência, a MG 060, três que compreende ali, especificamente, é, entre Esmeraldas e São José da Varginha. É, nós sabemos que a população dali sofre constantemente, independentemente de chuva. Mesmo não chovendo, ou se chove pouco, a população ali já fica ilhada. E essa tem sido uma luta, não minha, apenas aqui. O deputado Mauro Tramontes também, não sei se ainda está aí conosco, mas também tem acompanhado de perto. É uma luta antiga de muitos parlamentares. O deputado Sábio Souza Cruz, eu cito aqui, que há muito tempo tem levantado também essa bandeira da MG068, nós sabemos que é uma obra prometida há anos, há anos. A população é quem confirma isso. Há promessas aí de mais de 20 anos, talvez 30 anos para execução desta obra. Enquanto ela não acontece, um pouquinho de chuva já é o suficiente ali para as pessoas ficarem ilhadas. Eu estou falando aqui, senhor presidente, de centenas de famílias centenas de famílias são escolas que ali na região é, a população quando ilhada precisa sair para por exemplo um atendimento médico a ambulância não vai a ambulância não chega lá então é uma situação inimaginável eu estou trazendo isso porque quando a gente conversa com as pessoas lá na região a gente para para ouvi-las elas Estão assim, com uma certa falta de esperança. Tá? Muitos já foram lá, já tiraram foto, inauguraram até placas dizendo que a obra seria feita. isso não ocorreu, né? e por muitas vezes. Então, é, eu gostaria apenas de fazer aqui uma, um pedido ao senhor, senhor secretário. Com a seguinte resposta. A gente sabe que todo planejamento. Ok. A linha, a linha caiu com o deputado Charles Santos. Assim que ele retornar, ele nos avisa que complementa a sua pergunta. Ou eu pergunto ao ilustre secretário se ele entendeu a solicitação do deputado Charles Santos e está em condições de respondê-la. Talvez depois queira detalhar, mas como ele mencionou a estrada de Esmeralda-São José da Varginha, é, qual é o, o estágio desse projeto? Né? É, duas estradas que são fundamentais e que, de alguma forma, estavam contempladas, que era Papagaio-Pompéu e São José da varginha Esmeraldas. Com relação a São José da varginha Esmeraldas, nós já temos o... Só, só um minutinho. Deputado Charles Santos... O secretário Sim, iniciou a resposta. Vossa Excelência quiser concluir a pergunta, Concluí, melhor. por favor. A, apenas apenas 30 segundos. Ok. É, a gente sabe que todo planejamento ele envolve riscos. Quem planeja também prevê riscos, a fim de que a população local é, tenha assim, uma, uma tranquilidade, uma certeza de que é, o que está sendo falado aqui será concluído. Eu pergunto a vossa excelência é, quais as medidas para a redução dos riscos da não execução ou retardo das obras. No mais, eu fico muito agradecido pela presença de vossa excelência, seu secretário, e pela oportunidade, senhor presidente, deputado Duarte Bechir. Estamos aqui acompanhando. Um grande abraço. Ok, ok, deputado, secretário. Bom, primeiro agradecer ao deputado pelas palavras dele e também reconhecer a forma ativa que ele vem trabalhando pela infraestrutura. Já esteve conosco muitas vezes, trazendo um conjunto de demandas de muitos dos municípios é, e tem sido um, é, um defensor da infraestrutura, o que nos ajuda demais aí a viabilizar esses projetos. Queria primeiro, como o deputado de situação José da Varginha Esmeraldas, a boa notícia é que o contrato nós conseguimos recuperar um contrato que já estava pronto, né? então um contrato antigo e nós conseguimos recuperar, então nós não teremos a necessidade de refazer a licitação, né? o que se faria aí três a quatro meses de prazo, né, atrasaria, né? e é, essa é uma prioridade, né? os recursos estão estão bem equacionados e a gente espera aí que o governador possa anunciar isso muito em breve é, é essa ordem de início. Então essa é a boa notícia, deputado, que a gente presta contas aqui para para o senhor e para os demais deputados. A gente sabe que é uma prioridade importante no, da área atingida. Com relação à sua, sua pergunta específica de como garantir que essas obras não parem, né? Essa também é a nossa preocupação. E até dizia aqui ao deputado Duarte Bresser que a gente está num, num momento complexo, né? Alta de inflação o é, custo do material betuminoso e do diesel, que é um dos principais insumos de obras rodoviárias, ele varia quase que semanalmente. A gente, no que diz respeito ao diesel, parece que a gente está ainda na época do Sarney. É Tinha fiscais do Sarney, lembra? É. E aí a turma passava no supermercado reajustando, todo dia reajustando o preço. A gente está mais ou menos vivendo isso. Não à toa o setor de construção Estava tentando uma medida que era aprovar reajustes inferiores a um, a um ano para contratos de, de obra. O que é polêmico, porque o, o, a Lei do Real estabeleceu justamente como uma forma de segurar a inflação que os reajustes da economia como um todo não fossem feitos em uma frequência inferior a um ano, porque isso gera mais inflação. Mas, para ter ideia, a gente chegou, deputado Seris, nesse ponto, da indústria da construção está solicitando isso. Enfim, isso está em discussão, a gente acha que não vai ser aprovado no Congresso, mas o que nós fizemos e, e vamos soltar em breve é uma resolução para reequilibrar contratos, pegando os quatro principais itens né, material betuminoso, o diesel e mais dois itens que estão sofrendo essa. É, atualização quase que semanal. Né? Então, a gente vai ter que dar um fôlego para as empresas. Agora, a boa notícia é que, ao que tudo indica, vai haver uma estabilização, já começou uma estabilização dos insumos. Então, o pico de, de, de estouro de preço foi final do ano passado, novembro, dezembro. Então, a gente já. Com a revisão dos preços que nós fizemos da tabela do DR em março, a gente já conseguiu capturar uma parte dessas, revisões, dessas é, subidas e estamos lançando agora uma resolução é, lá no DR de reequilíbrio de contratos para fazer frente a esses eventos. Então, essa é a preocupação que a gente tem, é, porque justamente pode interromper. Então, deputado, a resposta é, são medidas muito concretas aí, é, de reequilíbrio contratual que muito em breve, já isso já foi discutido com o setor, a gente deve lançar essa resolução de reequilíbrio para evitar a paralisação de obra. E naturalmente a fiscalização que tem que ocorrer, é, nós, quando contratamos uma obra, a gente contrata também a gerenciadora da obra, que é uma empresa que trabalha para o governo para fazer o gerenciamento. Então, essas são as medidas que nós tomamos aí para evitar a paralisação, às vezes, de fato, paralisa, às vezes a empresa não quer assinar o contrato, porque o preço está desatualizado, tem que relicitar, mas isso é do dia a dia da obra de infraestrutura e do dia a dia da dinâmica da licitação. Né? Mas é essa é a nossa resposta. Ok. É, eu pediria ao deputado Zé Reis que permitisse ao, ao presidente que passasse a palavra, primeiramente, para a deputada Celis Viola. E depois a Vossa Excelência. Celise, Celise é prioridade máxima, presidente. <laughs> Obrigado pela compreensão. Deputada Celise Laviola. Agradecer o carinho do colega, né, deputado Echi? É sempre bom a gente ver quando essa casa caminha unida. E aproveito também, para, além de cumprimentá-lo, parabenizá-lo pela condição da reunião. E pelo requerimento apresentado, a importância que isso tem. É, esse é um tema caríssimo para mim, porque ele traz para nós a esperança, né, doutor Leonardo? Da repactuação com relação ao ocorrido na Samarco. Eu já me dirigi logo ao doutor Leonardo, porque foi um anjo para nós durante todo o nosso sofrimento, né, eu que estou ali no Rio Doce, nosso sofrimento com a situação da do desastre de Mariana e então isso trouxe muita esperança. Dr. Leonardo Maia, é, é, além de representar aqui o Ministério Público, é uma pessoa extremamente envolvida com essas situações, com essas questões. Tem ajudado muito nosso estado, né, Luiz? Muito o estado na solução dessas questões. Viu? Parabéns, Dr. Leonardo e muito obrigada por tudo. Cumprimentar também. O doutor Paulo César, aqui representando a doutora Raquel, lá da Defensoria Pública. O secretário adjunto Luiz Otávio. E aqui lembrar, né, né, presidente, que o, o, o Luiz Otávio tem nos acompanhado também nas questões das bacias, nessas questões. Importantes desde o início, principalmente da nossa, lá, apesar do tema que hoje é de Brumadinho, mas a nossa bacia do Rio Doce, ele junto com a Luísa, quando aconteceu o problema, eles já conheciam a fundo e já acompanhavam toda essa história conosco. Então, fica aqui o nosso agradecimento também por esse empenho. O secretário Fernando Marcato, que prontamente sempre tem atendido essa casa, né, presidente, assim como. Uma boa vontade com os esclarecimentos acompanhados pela equipe dele. Eu vejo aqui hoje o Breno e a Carol dizer que do empenho deles em, em, em colocar obras importantes e pontuais no meio de toda essa questão que puxa e a gente sabe a importância primordial que tem o meio ambiente mas o fato deles não deixarem ficar de lado essas questões são muito pontuais e eu queria mesmo era que destacar foi falado da, da mG 111 da 108 que estão lá na região que estavam assim Durante a pandemia, presidente, nós não conseguíamos levar nossos doentes devido tão caótica que estava a situação dessas rodovias. E agora a gente vê uma coisa que, na nossa região, acho que essas rodovias hoje são, estão sendo destaque com o trabalho que está sendo feito. É, a gente fala que está andando num tapete, que lá na região a gente não via isso há muito tempo. Então, o empenho de colocar... Doutor dessas obras, o tanto que foram importantes, apesar de elas serem obras de infraestrutura, toda a diferença que elas fizeram. E aqui, toda a equipe que vem acompanhando isso de perto, o deputado Arte Bestia, eu, eu acompanho muito essas questões, principalmente por causa da minha, do meu problema lá de Mariana, eu acompanho muito de perto essas questões. E como assim? Que nós estamos conseguindo, com todos esses problemas que tivemos da pandemia com todas essas altas de custo, com todos, como que o estado está conseguindo conciliar e achar caminhos para que essas obras sejam executadas? Não está sendo fácil, a gente tem muita coisa que a gente sabe que está paralisada, que vai demorar um pouquinho, mas assim o esforço que vem acontecendo para que essas situações todas no estado todos sejam sanados, pena que há custo. De vidas e tendo nos custado vidas e tem nos custado também né, é, Brumadinho e toda a região ali em volta. Mas pelo menos a gente vê que o Estado hoje trabalha junto com toda a comissão envolvida, doutor Leonardo faz parte também, doutor. Paulo César, todo, toda essa turma, o envolvimento deles junto com o Estado para que isso possa ser cumprido. Isso faz uma diferença muito grande, presidente. E eu acho importante a gente destacar isso, porque foi tanto sofrimento. Eu tive lá em Brumadinho no primeiro momento, é, foi tanto sofrimento, tanta tristeza, e nós que já vínhamos sofrendo com toda essa questão, temos, perdemos a nossa vida, o nosso rio, né? o Rio Doce lá, com o desastre anterior que tinha acontecido, tudo, tudo isso. E a gente vê que a diferença que tem de quando aconteceu o nosso para o que está acontecendo agora, e por isso, então, a nossa aguerrida vontade de ver essa repactuação acontecer, mas hoje mesmo, pontualmente, para agradecer a todos que aqui estão e ao presidente por essa brilhante iniciativa, por a gente estar conseguindo no Estado de Minas fazer essa diferença com todos os problemas que ainda vieram posterior ao desastre, né? E a gente está conseguindo vencer, como o próprio secretário falou aqui, agora a alta dos preços dos materiais, a falta dos insumos, tudo isso que vem acontecendo e a gente está conseguindo vencer. Eu acho que isso é histórico para Minas, em cima de uma tristeza, assim mas é histórico, e eu queria aqui agradecer a todos que estão aqui hoje. E fica esse agradecimento de uma forma muito especial no nome do nosso secretário, Fernando Marcato. viu Obrigada, presidente. Ok. Deputado Celis Laviola, segundo as histórias, secretário, o senhor Laviola era um gente, uma menor pessoa que... É, tinham uma visão e uma ação muito pronta, muito próximo das pessoas. Então, eu acho que o caminho ficou aí assegurado. E, e vê-la hoje pronunciando é, é sempre bom lembrar dos casos, das ações que Suzélava Viola tratava aqui na casa. O nosso reconhecimento pelo seu trabalho. Agora sim, o deputado Zé Reis remotamente tem a palavra. Deputado Zé Reis, é com vossa excelência. Obrigado, Presidente Duarte. Satisfação de né, estarmos juntos, mesmo que virtual, nesse momento importante para discutirmos né, todos os projetos, especialmente os projetos de mobilidade e especialmente os oriundos né, do Acordo da Vale. Quero que abraçar, o, na sua pessoa, todos os deputados presentes de, de meio virtual e da mesma forma abraçar de forma muito dedicada o secretário Fernando Marcato que fez a sua apresentação de forma brilhante a apresentação essa que traz à luz ao anel rodoviário o anel esse que diga-se de passagem por meio da frente parlamentar né? tivemos inclusive mais cedo ali o Marcos Mauro Tramonte, vi mais cedo outros deputados que tivemos em Loco, em loco né, na região de contagem, na região né, das flores, justamente olhando de perto a realidade dos impactos ambientais e, da mesma forma, os seus benefícios sociais. Afinal de contas, é o que aconteceu na última semana, o impacto de mais de 200 vítimas. Né? E, e a gente, às vezes, ainda fica intrigado, né, pensando por que, de tamanha dificuldade... De uma obra que vem para salvar vidas, né? de uma obra que vem para contribuir para a nossa capital, né? enquanto tantos outros lugares clamando, querendo uma obra dessa envergadura, né? e muitas vezes a gente vê comentários alheios, comentários às vezes maldosos, né? comentários de, de segundas, segundas intenções, terceiras, quintas intenções, justamente para retardar o investimento. De tamanho obra. Então, presidente, o que me traz aqui mesmo é só mesmo trazer os parabéns. Naquela ocasião, inclusive, da visitação em campo, nosso secretário estava ali no ápice né, do tratamento, ali, da radioterapia, e a gente falou: não compensa, fica em casa, não, não, né? e ele, de forma aguerrida, é, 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 sacrificando, inclusive, colocando em risco a própria saúde, né, estava lá com a gente em campo, fazendo essa verificação. Então, o que eu quero trazer aqui mesmo, é, é, os meus parabéns, a minha honra, a meu prazer de fazer parte do apesar que veio de um acordo de uma tragédia, né, com mortos, vítimas, né, mas, né, graças à participação desse secretário, graças à participação do nosso governador Meuzema, permitiu pelo menos uma reparação. Mas se fosse em outro tempo, certamente nós estaríamos ainda discutindo o sexo dos anjos, né, e se quer acordo é, existiria. Sequer reparação do prejuízo, tanto humano quanto ambiental, existia. É, e esse, nós estamos vendo aqui pontes no Rio São Francisco pontes que foram prometidas por Juscelino Kubitschek, nosso presidente, o grande estadista Juscelino Kubitschek. Ou seja, é, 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 Juscelino Kubitschek, inclusive, criou-se uma Brasília no estado de Minas Gerais, chama-se a cidade de Brasília de Minas. Né? Para justamente fazer a referência à Brasília Federal, aqui no Sertão, e o grande estadista daquela ocasião construiu a capital federal, não, construiu fazer, não conseguiu fazer essa ponte. Né? E agora vem, quero aqui destacar né, a, a, a merecida participação do Doutor Jarbas, que é sertanejo, nosso procurador-geral, e, e, é claro, como parqueiro, como representante, como fiscal da lei. Em todos os momentos, nesse acordo. Então, quero aqui mesmo é trazer é, a grande satisfação de ver, com todas as burocracias, com todas as confusões, com tudo jogando contra, né, mas as coisas estão acontecendo. Seja pelo projeto, seja pela execução da obra efetivamente. Com todas as dificuldades, com todas as limitações, mas as coisas estão acontecendo está fazendo né, acontecer da reparação transformando na vida das pessoas, porque naquela ocasião todas as projeções eram catastróficas. Ah, vale, vai, vai parar de investir. Ah, com a queda de, da, do, do do minério vai cair a, a arrecadação, né? e automaticamente com a falta de receita o Estado é, vai voltar a parcelar salário de servidor, vai, enfim, todas as projeções, as melhores eram catastróficas. E na batuta do nosso governador Raimundo Zema ele conseguiu fazer esse dançado. Manter o Estado em dia, manter o, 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 o trem, os trilhos, e as coisas estão acontecendo. Pelo menos aqui no Norte, é, no Norte de Minas, de modo geral, é, aos quatro cantos, nunca vimos tamanho investimento que está acontecendo. Até os limões que existia, como as concessões, as temerosas concessões que nos deixaram, com os pedágios mais caros do Brasil o Fernando Marcato conseguiu fazer uma boa limonada passando várias obras, como o Anel Rodoviário Norte, né, é, é, dentro da cidade de Montes Claros, né, da mesma forma né, o Leste, e, enfim, investimentos significativos para o Norte de Minas Gerais que há décadas, há décadas, nesse século, o Norte de Minas não tinha experimentado. Então, se nas outras partes do estado de Minas Gerais, eu tenho certeza que as coisas estão acontecendo como eu vi ali na apresentação estar, pelo menos o um reflexo do que está acontecendo por aqui, é algo extraordinário. Portanto, meu querido Duarte Bichy, né meu abraço, meu carinho Obrigado. a todos os integrantes dessa comissão, e né, a todos que nos assistem, parabéns pela condução dos trabalhos e por essa, por essa merecida oportunidade e pressão de contas, da mesma forma do governo, que nós estamos aí já né, meando, já julho, e da mesma forma os telespectadores, a todos que nos assistem, Nesse momento especial. Parabéns, pode ser comigo. E o nosso gigante, Leão, Fernando Marcado, com toda a sua equipe, é claro, toda a sua equipe. né Parabéns pela condução de frente à secretaria. Secretaria que, na verdade, não chega a flores, né? Só chega, Só chega a melhor notícia que a ponte caiu, é que o asfalto tal está tá estourado, enfim. Mas parabéns, parabéns mais uma vez, pode ser comigo. Ok. É, até em respeito à população que está presente, ó, as presenças o que o deputado charles santos manifestou sobre a obra de são josé da varginha é, o grupo que está aqui no plenário se manifestou contente de querer saber e para prestigiar a plateia se algum dos senhores quiser manifestar no microfone complementar a pergunta do deputado charles santos por favor chegue ao microfone diga seu nome e a ocupação, se é vereador, se é prefeito, se é qual o papel do desempenho na, na comunidade. E nós vamos conceder para que a gente possa prestigiar o presidente. Se assim o desejarem. Algum de vocês, os senhores que quer, por favor, se dirija aquele microfone ali nesse momento. Se assim o desejarem. Eu só queria lembrar que o deputado Zé Reis, pode, pode caminhar, lembrou muito bem e é da gente valorizar. O secretário Marcato ele cancelou inúmeras, inúmeras reuniões em decorrência de um, ele esteve doente, mas foi em outras tantas em estado precário. Eu quero aqui ratificar as palavras do deputado Zé Reis de ter essa lembrança, deputada Celise, que as pessoas se comprometem e quando elas se comprometem é integralmente. E o de... e o secretário Marcato o fez de forma brilhante e que ficaram sequelas a gente pode notar mas em nenhum momento ele cancelou porque já estava não estava tão bem veio participou conosco que eu sou testemunha o nosso reconhecimento aqui na comissão de transporte pelo valoroso trabalho que o secretário desempenha na secretaria tão difícil e que estamos vivendo os momentos tão difíceis que nunca antes havíamos vivido e o desempenho tem sido marcante Obrigado. parabéns só quero ratificar a fala do deputado Zé Reis por favor. Ok, muito bom dia. Meu nome é Mauro Lopes, Mauro Lopes Martins. Eu participo, sou sitiante em Esmeraldas, né? Mora aqui em Belo Horizonte. Já morei lá em Esmeraldas e justamente a dificuldade daquela rodovia é que não nos permite morar no melhor lugar, né? Que é perto da natureza, mais próximo da natureza. Eu participo do movimento que criamos em 2019, né, Francisco? É, denominado todos pelo asfaltamento da MG 060, né, um movimento que tem o objetivo justamente de trabalhar essa demanda, mas mais do que simplesmente a questão da pavimentação asfáltica, o, o antes, durante e depois de todo esse processo, porque entendemos a importância é, dessa intervenção, dessa obra, é, é, para o impacto do desenvolvimento, desenvolvimento, né, para a promoção do desenvolvimento de toda uma região é, Talvez ali se a gente pudesse identificar o então de uns 10 municípios assim muito próximos né cita aí Pompéu, né assim então quando a gente vai fazer pela Embra... pela emater né algumas visitas ali para dentro a gente vai seguindo e a gente vê qual que é a importância para o desenvolvimento mesmo daquilo que é mais importante para a região né Não. então assim primeiro agradecer esse resgate do projeto viu secretário foi uma luta que nós fizemos lá em no início para que houvesse essa licitação e a gente ficaria realmente pesaroso se a gente soubesse que tinha sido em vão. Graças, talvez, a quem sabe, às conduções políticas, né? E a gente observa e eu queria saber do senhor, por gentileza, com mais detalhes, né? O senhor disse que que já resgatou e eu imagino que já tenha havido uma atualização de valores, né? Qual que é o próximo passo, né? E sobretudo, como que nós podemos colaborar para que isso aconteça? Eu, mim, sou um convicto de que a participação da sociedade por meio de seus representantes é fundamental. Mas nós também podemos colaborar diretamente. E em que, né? É visto que se trata de uma priorização, né? Outros têm outros interesses e a região metropolitana, ela tem essa demanda, né, deputado? Assim a gente vê que que a região metropolitana ela precisa dessa participação do, do governo do estado, né? É, e, e sem contar, né? Eu falava há pouco com o Francisco, Francisco que está na, na coordenação do nosso movimento, né? Me deu essa gentileza de falar em nome do, do pessoal, mas é ele que dirige o, que nos lidera lá é, e que tem essa intervenção com o deputado Charles. Por isso que essa, queremos agradecer a ele, né? Esse pragmatismo que foi muito importante para nós, né? Tem precisa que precisa ser. É, mas a gente observa que é, eu falava há pouco com ele, desculpa, é, que a gente concorda que todo, toda reparação seja para Minas Gerais como todo, porque afinal o impacto, o dano é para todo o estado, né? Porque não dizer o país. Mas quem sabe pudesse começar pelas áreas mais próximas, né? E ali nós estamos no Rio, Parópelo. Quando vou fazer a obra, vai ter intervenção no Rio, né? Já tem lá algumas coisas adiantadas. Por que não começar por ali? Alguns colegas nossos até registraram no site essa pergunta, esse questionamento. Mas a gente faz com total respeito, entendendo a qualidade técnica do pessoal que possa transmitir isso. Mas eu queria, secretário, por gentileza, que o senhor nos dissesse isso. Como que a gente pode colaborar? Qual que é o próximo passo? Né? E, e se há uma previsão. Né? Eu sei que isso é mais difícil na administração pública, mas assim, qual a data né, mais provável que se inicie? Obrigado. Ah, é, por professor. favor. Novamente, o nome e o nome do movimento. O seu ah, nome, sim. o nome e o nome do movimento. Sim, meu nome é Mauro Lopes Martins, e o, o movimento, movimento é Mauro Lopes Martins. E o nome do movimento? Movimento Todos pelo Asfaltamento, da MG 060, entre Esmeraldas e São José da Varginha. Ok. Mauro Lopes Martins, secretário. Se quiser fazê-lo... Eu vou pedir só um comentário anterior. Primeiro, Mauro, agradecer, agradecer a todos do movimento. É, eu vou pedir ao, ao secretário Luiz que ele possa comentar um pouco é, as ações que foram feitas com relação é, a alguns desses projetos, incluindo Esmeraldas e São José da Varginha. E depois eu, eu respondo especificamente a sua, tá. sua pergunta. Perfeito. Tá? Tá. Ok. É, Mano, eu vou aproveitar a sua pergunta para poder fazer uma referência importante de obras prioritárias rodoviárias na região atingida como um todo. Ah, né? é, depois da consulta popular que foi feita. Onde a população, que é uma regra do acordo que foi assinado, votou naquelas intervenções que são prioritárias para a própria população, muito em articulação com os prefeitos dos 26 municípios diretamente atingidos, foram priorizadas. Juntamente com a consulta popular e a articulação com o prefeito, seis grandes obras rodoviárias na região atingida que estão sendo priorizadas. Então, eu queria aproveitar e agradecer aos prefeitos da região atingida, porque é uma parceria que foi construída para priorizar e viabilizar essas seis obras rodoviárias, uma delas. É Esmeralda São José da Varginha. E aí, Mauro, o secretário Fernando Marcat tem feito um excelente trabalho e, nas próximas semanas, deveremos ter um anúncio do senhor governador de uma medida concreta no âmbito dessas obras rodoviárias, inclusive Esmeralda São José da Varginha. O secretário tem feito um trabalho muito importante no sentido de tentar aproveitar a licitação que já foi realizada. Então nas próximas semanas a gente deve ter um anúncio o governador a respeito de medidas concretas de ao menos parte dessas obras que foram priorizadas. Perfeito, obrigado. Ok, Mauro. Obrigado. Ok, secretário. Só complementar com relação a, a especificamente a esse processo. Então eu não sabia que vocês que tinham conseguido priorizar o projeto lá é 2012 se eu não me engano não é isso. É, então 2012 foi feita uma listação. É, o projeto, então, foi executado né, antes disso, e aí a licitação é feita para a contratação da obra. E a empresa vencedora foi a PAV10, né, que é uma empresa boa, tem trabalhado, inclusive, é, ela trabalha muito no sul de Minas, deputado, e... na sua região, o senhor conhece, fez a, aquele trevo ali da veralha da MG190 ali, que ela que construiu, enfim, tem, e agora está trabalhando ali em Uberlândia, eu estive lá semana passada, está fazendo a recuperação da Uberlândia Prata 497. Mas a, a Pav10 venceu em 2012, e aí o nosso trabalho foi chamar a PAV10 para dizer, olha, se eu aplicar os reajustes previstos em contrato por causa da inflação, você assume? E a sinalização que eles nos passaram é sim. Então, eu não tenho que fazer uma nova licitação nem atualizar o projeto. Eles topam fazer com a atualização de preços é, que nós fizemos. Então, em princípio, isso já está, diria, 85, 90%. Tem fazer formalizações, etc. Né? E aí, como o secretário Luiz falou, com o recurso a gente consegue rapidamente dar a ordem de início. Né? Então, queria reconhecer aqui o movimento de ter se não fosse vocês, nós estaríamos fazendo um projeto ainda. Verdade, Viu, deputado? Verdade. Era mais um ano aí de projeto, licitação, e ganhou pelo menos um ano para que a gente possa executar. Então, isso é só agradecer. É, okay. é só um registro, secretário. É, essa casa, a gente quer cumprimentar, inclusive, né? A época, o deputado Ademir Lucas o deputado Sábio Souza Cruz, que são ali da região, né? é. nascido, e, e foram eles que articularam isso. E como nós estávamos lá nessa articulação, porque a gente acredita nisso, né? o Ministério Público, as instituições de justiça nos acompanham, tem lá a ATI Paropeba, que está prestando um serviço assim, sabe, de fortalecimento dessa participação cidadã nesse processo. E a época realmente foi uma luta fazer licitação, sabe? Então a gente até aprendeu muito sobre isso. É, conhece bem. Eu estou precisando de ajuda lá, viu? Se vocês puderem. Olha, estamos à disposição, vamos juntos. Acho que é essa relação é. que tem que ter, né, deputado? É, assim, de, de trazer e fazer essa. É. Fazer qual qual que é o Varginha. nome do presidente do movimento? É o Francisco Alves. É na verdade é um movimento, assim, Sei. o nome é uma comissão, né, Francisco? É, o Francisco Alves é um dos coordenadores. Essa comissão é formada por 10 pessoas e a época que foi formada, né, a gente participa no sentido de cada cada bairro, né, de Esmeraldas, Fortuna de Minas, é, São José da Varginha, é, Betim, desculpa. A, a, enfim algumas a gente fez uma participação democrática no sentido de que cada região pelo menos cada povoado rural fizesse parte dessa comissão e o Francisco é o coordenador assim vamos dizer é é o nosso porta-voz da coordenação resgatar o nome dos dois que estão aqui assim, os membros dessa comissão então seu nome Mal Lopes Martins é isso Francisco Alves Francisco Alves que é o é... presidente do é, movimento? É, vamos dizer que ele da seja o nosso porta-voz, né, Francisco? Francisco, é, que não tem isso. essa definição. Tá. É a Sueli Bicalho. Francisco, é. me ajuda. Expedito. Não, que estão presentes. Ah, só que estão gente... presentes, é. sim. E, por favor. Edson de Araújo. Edson de Araújo. Gabriel, Gabriel. Gabriel Antônio. É porque vai transcrever todos ah, pro, os documentos que nós fizemos audiência e que estiveram presentes então, os, os representantes do movimento. Então é Francisco Alves, Gabriel Antônio. Edson. Edson de Araújo e Mauro Lopes e Mauro Martins. Estou à disposição, muito okay. obrigado, Tamo junto. Valorizaram muito o nosso trabalho, com toda certeza. Bom, trazendo aqui para a direção, eu quero perguntar aos deputados, a deputada Feliz Aviola, para as considerações finais e depois os membros e nós encerraremos então. Ah, perfeitamente. Ok. Então, enquanto se dirige para a última pergunta, nós faremos depois as considerações finais de um encerramento. Nome e a entidade Sim. que representa. Meu nome é Flávio Matos, sou secretário de Desenvolvimento Econômico, Trânsito, Transporte, Segurança Pública, Agricultura de Ibirité. Muito bem. É. Bem-vindo. Então, eu quero parabenizar pela audiência, né? É, parabenizar o governo de Estado aí na pessoa do nosso secretário Marcato. Mas, assim, dizer da importância de falar de mobilidade urbana. Né? A gente vem tentando muito na nossa região é, construir um consórcio né, é, de mobilidade né, para que a gente consiga é, discutir ali na nossa região, tanto de Iberité, Sarzedo, Betim, Mário Campos, dizer da dificuldade que os, as pessoas, os moradores têm. A nossa MG 040, lá que vai até, Br até Brumadinho, uma MG é, praticamente sem acostamento, sem sinalização, e a gente precisa muito estar junto, né, até mesmo apresentar propostas junto ao governo. É, falar de mobilidade, eu até vim acompanhando a reunião, me atrasei, né, uma reunião tão importante dessa aqui, me atrasei porque eu fiquei lá no congestionamento ali na, na, na Cidade Industrial, na Avenida Cardial... Eugênio Pacelli. Né? Então, assim, é... e eu escutei do, do, do Fernando falando de, dos acessos, me parece que são 17 ao todo, né? do, do, Anel. do Rodoanel. Isso. E como teve a mudança para a ANDA, porque o Iberiteta está discutindo o plano de diretor, revisando o plano de diretor, que estava engavetado desde 1999, e lá atrás eu era secretário de Desenvolvimento Econômico quando participei, inclusive, do, do planejamento naquele momento, criando o plano diretor, e o grande problema que a gente via na nossa região era a questão do sistema viário mesmo, e continua até hoje. Naquela época, né, eu fui convidado pelo Plan para a apresentação do Rodoanel. Então, isso já se passaram 25 anos, por isso que tem que parabenizar esse governo agora por essa gestão que está fazendo um trabalho muito sério, né, apresentando esse grande projeto. E acho que os municípios tinham que estar, assim todos apoiando, né, principalmente os municípios que vão ser afetados, né, e dizer que no plano diretor nós incluímos uma via de contorno ligando a fazenda do Rosário até o Olhos d'Água e aí está garantido lá. Com a mudança do traçado do rodovia, a gente percebe que praticamente a gente vai ser contemplado com essa via né, e aí o que nos preocupa é a região, por exemplo, conurbada ali de, do, do bairro Independência, Morada da Serra, Barreira de Cima né, Cardoso, que é uma população muito grande, que tem que ir à Via do minério depois pegar o, o anel rodoviário e subir para a região sul, né, sentido Rio de Janeiro, sentido a região sul de Belo Horizonte. Então a pergunta é a seguinte: é, já foi feito um estudo de um trevo justamente nessa região, porque foi mudado o traçado e a gente ainda não conhece esse traçado, principalmente nessa região. Secretário, eu achei que eu tinha problema, mas com o tamanho do mandato da sua pasta, eu acho que os seus problemas são bem maiores que o meu. É, não é fácil, não. Mas não é fácil, não. É, é bom. E o transporte o dele está bem pior que o meu. Tá bem, né, o restinho de cabelo que eu tinha aqui, ele já caiu com os problemas do transporte. É. Urbano. Só, no transporte Só o transporte. Só o transporte. O Primeiro comentário da MG-040. É, nós estamos fazendo o projeto é, para melhoria, transformá-la numa multivia. Isso, é, inclusive, é um compromisso, porque o acesso a Brumadinho, né, passa pela MG-040. É, tem também aquela duplicação da MG que vai lá para o Terminal de Sarzedo. É, esqueci o nome a que liga Sarzedo a Betim. A 381 é. A Betim, sim. É. Também a gente tem já em concertação com o, o terminal de cargas lá para fazer o projeto, sim. porque aquilo é um acesso interessante para a região para 381. E está muito né? precário, né? Muito, está muito precário. precário. Acho que a é boa notícia também para a região é que foi anunciada recentemente ao é terminal é, ferroviário lá em Igarapé. Hum. Isso aí vai ajudar. Também vai ter, inclusive, uma conexão ferroviária né, na linha da MRS, mas isso não está tão próximo em Iberité, mas é uma coisa que vai ajudar a desenvolver. Mas, de qualquer forma, é, focando na sua pergunta, eu queria já agendar com o senhor, talvez a gente pudesse na próxima semana, Sim. com os nossos engenheiros, para apresentar esse, essa mudança de traçado. E que a gente possa já definir em conjunto como fazer essa conciliação entre o plano diretor e o Rodoanel. Porque às vezes é. é eu já vi isso acontecer. Você faz. É, às vezes, por causa de 500 metros, você cria uma confusão no município que você poderia ter equacionado. Sim, né? claro. Então, okay. só me permitir, eu estou pedindo aqui a Carolina. Que a gente possa já agendar essa reunião para a semana que vem. Okay. Se o quiser estar conosco, vai ser um prazer. Se quiser, a gente faz online também, em função aí da logística. E a gente define em conjunto e eu já deixo isso escrito. Porque essa conversa entre as prefeituras e o. O governo e depois a empresa que for contratada, ela é eu fundamental para esse projeto dar tá certo. Então, tá eu certo. agradeço a sua vinda aqui. Tá, okay. e, e a gente tem em aí um grande parceiro, mandar um abraço para o prefeito. prefeito sim. Né? E o senhor conte com a gente aí também para a gente okay. poder construir o melhor projeto possível. Tá certo. Tá? Nós ficamos felizes aí de ouvir isso, né? De estar conversando, mas a gente já teve várias vezes né? conversando na Secretaria de Infraestrutura com os seus assessores e tal, principalmente com. Gabriel, Gabriel, né? Fajado. Então, assim, agradecer imensamente porque a nossa região, né? a região metropolitana, ela precisa de, de, de obras de infraestrutura mesmo, né? A gente sabe o tanto que desenvolve São Paulo e você roda, viaja, você vê grandes rodovanas e aqui. É. A coisa está emperrada há 25 anos. É. Então, agradeço aí pelo é. empenho do. Só um minutinho, repete governador. o nome e, e as, as secretarias que correspondem ao <laughs> trabalho, por favor. É uma secretaria, mas que engloba isso tudo. Né? É, é. Flávio Matos. Flávio Matos, secretário de Desenvolvimento Econômico. Trânsito, transporte, segurança pública, agricultura e turismo. Inclusive, nós estamos fazendo um grande projeto para essa região do, da Serra do Rola-moça ali, para preservar, Muito mas bem. inclusive para explorar ecologicamente, né, com o é. turismo, enfim. Ô, oh, Flávio, tá eu, para terminar, quando o Rodoanel ficar pronto, você não vai atrasar mais, vai facilitar só a sua chegar aqui Muito obrigado. Obrigado, viu? Flávio. Parabéns. Eu acho importante, secretário, e convidados essa participação. Porque aqueles que aqui vêm e estão nos ouvindo, às vezes tem uma pergunta, uma posição importante, e dessa sua fala, Flávio. Nasceu uma reunião que será realizada na Secretaria ah, para que possa ver se uma dessas alternativas eh, estarão de acordo no novo projeto, numa mudança do projeto. Parabéns pela participação. Bom, a palavra agora aqui na bancada, deputada Celiz Laviola, as considerações finais de Vossa Excelência. Parabenizar mais uma vez, presidente, pelo requerimento, né, tendo o senhor como autor, que gerou essa reunião, também pela forma como conduziu os trabalhos e pelos convidados escolhidos a dedo para trazer aqui reais soluções, né? Uma sugestão, secretário. Eu vou fazer igual meu marido é nordestino, sabe? Eu tu e presencial, porque a recepção lá é boa, viu? <laughs> Muito obrigada, presidente. Parabéns mais uma vez, parabéns a todos os participantes aqui pelas proposições tão assertivas e resultados tão positivos durante essa reunião. Como que uma reunião bem proposta, viu, presidente, e aí fica mais uma vez para o senhor o elogio, traz resultados reais. Como que a assembleia pode ter é, é, proposições positivas, gerar resultados positivos, né, quando ela busca somar? Parabéns. Obrigado, deputado Celise, deputado Zé Reis. Senhor presidente, só mesmo reiterar as palavras aí dos parabéns à comissão, dos parabéns a toda essa equipe da mesa, de forma muito especial ao secretário Fernando Barcato pela condução trabalhos sério, eficiente, de resultado. Parabéns uma vez e conte comigo. Porque no sertão estamos com um sorriso de orelha a orelha. Também. Agora vamos de lá para cá, é... Dr. Paulo César Azevedo. Não, primeiro Dr. Leonardo, que é da Promotoria de Justiça Habitação e Turismo. É, senhor presidente, eu queria. É, louvar mais uma vez a iniciativa, okay. é, parabenizar a excelência pela presidência, fazer um agradecimento especial né, à deputada Celise pelas palavras, né, e, e a admiração é nossa, né, de fato, no caso do Rio Doce, acompanhamento da senhora, atuação, foram exemplares, são, né, porque o, o caso está agora é, em discussão. É, eu queria fazer também... É, um, agra um agradecimento na verdade um registro eu acho é, pegando aqui a, a, o gancho né, da fala é, das pessoas que, que estão na região atingida né, e o pleito com relação à questão de obras viárias de infraestrutura é interessante como bem colocado pelo secretário Luiz na consulta popular essas obras viárias elas ficaram entre as prioridades os primeiros, Temas em termos de, de importância é, da população atingida. Né? E o secretário Luiz, é, é, eu falo, né, as instituições é, estão muito além né, dos homens e das mulheres, mas é preciso registrar né, os homens e as mulheres que estão nas instituições, que de fato têm um papel é, diferenciado. E nesse caso, eu sou testemunha, né, o secretário Luiz Otávio. Ele fez uma grande mobilização, inclusive, é, como eu digo, né, entre nós comprometentes, é o nosso maestro, porque o Estado compete à secretaria executiva dos comprometentes e nas reuniões o secretário Luiz tem um papel de coordenação, uma liderança ali nata, né, natural, e nesse caso percebendo que as prioridades naqueles anexos, porque são vários anexos do acordo, começamos aqui hoje discutir no anexo 3, que é de mobilidade, né? mas essas obras viárias foram selecionadas também no anexo da bacia, da, da bacia do Paraupeba, né? Que, que vai alcançar todos os municípios que foram atingidos, né? os 26 municípios do acordo. E, e, sendo priorizadas essas obras, e percebendo que não seria possível com os recursos previstos para aquele anexo, contemplar todas, e tentando contemplar o maior número possível de obras, foi feita uma arquitetura, né, e eu, eu digo que isso tem muito ali, é, de fato, né, a mão é, e o trabalho né, do secretário e da equipe é, da Secretaria de Planejamento, e, lógico, também, fazendo aqui é, uma, um, também um reconhecimento ao papel da, do secretário é, Marcato, mas o Estado, ele é, conseguiu remanejar algumas obrigações que seriam de fazer para obrigações de pagar e aportar recursos que são de pagar de outro anexo do Estado para complementar e permitir a realização dessas obras. Né, e, e acho que isso é atender ao reclamo, né, à priorização que foi feita pela população atingida, então... Houve adesão pronta da nossa parte, Ministério Público, também Defensoria Pública lá, doutor Felipe, doutora Carolina Morichita, né, colegas do Ministério Público Federal, doutor Edilson Vitorelli, doutor Carlos de Bruno, doutora Ludmila, é, e, e nós, no Ministério Público, né, reconhecendo aqui também a atuação dos meus colegas, doutor Lucas Trindade, doutora Shirley, promotora de Brumadinho, tem acompanhado as reuniões, doutora... É, Ludmila Reis, é, permitindo que o anseio das pessoas seja materializado efetivamente no cumprimento é, do acordo. Então, eu também queria fazer esse agradecimento e por fim eu, eu vou agradecer que o deputado é, José Reis, né, pelas palavras. Agradecendo agora em nome do Procurador Geral, doutor Jaba Soares, que não pôde estar presente hoje, mas é, registrando também nosso agradecimento e vou levar ele transmitir a ele a mensagem. Né, é, que foi feita pelo deputado é, acerca da atuação dele. De fato, é uma atuação decisiva né, e nesse caso aqui do Acordo de Bramadinho, Foi uma atuação essencial para que nós pudéssemos superar né, a, a, a questão da ação né, que, que ela tramitaria sem dúvida alguma por muitos anos ainda, né, é, ainda que tudo corresse conforme, perfeitamente conforme os ritos né, legais, e, e junto com, com é, os outros envolvidos, permitiu a celebração do acordo para uma reparação mais pronta, né, mais rápida, que é o anseio de todos nós. Obrigado, deputado. ok Nós aqui agradecemos a vossa excelência, doutor Leonardo, pela brilhante participação. E vamos ouvir a defensoria pública na palavra do doutor Paulo César Azevedo, representando aqui Raquel Gomes, a nossa Defensora Pública Geral do Estado. Senhor Presidente, muito obrigado pela, pelo convite. Eu deixo aqui o registro e o meu elogio à democratização mesmo da, da, das obras públicas. A gente percebe que esse acordo ele teve uma participação, uma consulta pública às comunidades atingidas, justamente para que é, os, as verbas angariadas por meio desse acordo atingissem essas pessoas e prestassem. Atendessem aos anseios dessas comunidades. Então, esse processo de democratização, de participação democrática, ele não se encerra somente com essa consulta, mas também com a execução. E essa casa presta um serviço louvável em permitir esse debate. A gente percebe aqui que. É, existem movimentos organizados da sociedade civil presentes, é, representantes de municípios que são interessados em uma discussão em relação ao traçado, para que mitiguem eventuais interferências na própria dinâmica da, da cidade. É, agradeço também a abertura que há a ser infratentido com a defensoria pública é obviamente que uma vez celebrados o acordo a execução ela tem que ser acompanhada porque a execução obviamente impacta comunidades e essa abertura permite com que nós dialoguemos e cheguemos a, a soluções práticas extrajudiciais céleres, que foi o grande êxito desse acordo de Brumadinho né permitir que a, a, as vias que às vezes são muito burocráticas, elas fossem. É, o, o diálogo, a, a dialética, fosse mais. preponderasse para que essas pessoas que sofreram os danos pudessem ter um, uma reparação mais célere em relação ao que, ao, ao que sofreram, para que, obviamente, não, não sofram por anos os impactos negativos por conta dessa, da tragédia pela, pela qual passaram. É, também agradeço à deputada Celise pela menção à Defensoria Pública. Nós temos uma nova gestão e, obviamente, a doutora Raquel teve uma participação muito ativa nesse acordo. E agora, com a reportação de Mariana, nós podemos, é, talvez, utilizar as, os êxitos que é, colhemos, os aprendizados que colhemos com o Brumadinho para que nós cheguemos a um, a um acordo que também contemple né, uma tragédia que aconteceu há, há cerca de sete anos. Então nossa é, nossa preocupação é fazer com que essas pessoas atingidas é, e a nossa esperança é de que essas pessoas elas tenham a justa reparação para que elas possam é, né, se restabelecer com dignidade e essa participação democrática permite que esses anseios sejam devidamente atendidos muito obrigado rosa que agradecemos a defensoria pública estado de Minas Gerais na pessoa do ilustre defensor Paulo César Azevedo de Almeida. Muito obrigado pela participação. Com a palavra, Luiz Otávio Milagres de Assis, secretário adjunto, da Secretaria de, Plane... adjunto de Planejamento e Gestão. Muito obrigado, deputado. Vou fazer breves considerações. Em primeiro lugar, é cumprimentar o deputado Zé Reis, que eu não tive a oportunidade de cumprimentar anteriormente. Queria agradecer as palavras da deputada Celise Laviola, ela tem feito uma, uma firme fiscalização das ações do Poder Executivo, então, mais uma vez, agradeço as palavras da deputada Celise. É, queria dizer... É, já agradecendo as palavras do doutor Leonardo Maia, que tem feito um trabalho com independência do Ministério Público, né? acima de tudo, uma fiscalização não só do cumprimento do Acordo da Vale, mas uma fiscalização muito atuante do Ministério Público nas ações também é, do Poder Executivo. E o doutor Leonardo Maia se refere à mesma pergunta que o Mauro Lopes da Plateia nos fez. Né? Então, eu queria aqui até reafirmar. É, as seis obras que são prioritárias para a região atingida, é, eu queria citá-las, porque elas estão numa fase avançada de planejamento e, muito em breve, os senhores todos terão notícias concretas no andamento: é, Esmeralda, São José da Varginha, Papagais, Pompel, a ponte sobre o rio Paraupeba, próximo ao município de Papagais, a pavimentação da LMG 762 Abaeté. O asfaltamento da MG415 é, é, até 040, em Morada Nova de Minas, próximo à Morada Nova de Minas, e a pavimentação da rodovia estadual é, AMG930, próximo à Felixlandia. É, essas obras. Só estão sendo viabilizadas com a parceria dos 26 prefeitos da região atingida. E aí eu faço referência ao comentário do doutor Leonardo Maia, e já agradecendo. É por três motivos ao secretário marcado primeiro pela dedicação pessoal ele viveu é, e está vivendo né momentos desafiadores e acima de tudo tem se dedicado ao trabalho de uma maneira incansável segundo lugar pela competência porque é deputado Becher, 85% das obras já estão em andamento é, né, da parte de pavimentação de outras rodovias. E pela sensibilidade. O doutor Leonardo Maia fazia referência. É, se a gente fosse considerar só os valores é, previstos para a região atingida, estas seis obras não seriam possíveis de serem realizadas. Então, o Estado está aportando recursos adicionais de partes do acordo que não iriam para a região atingida. Então, é, é, o anexo de mobilidade ele está sendo redirecionado parte dos seus recursos para complementar. A viabilidade e permitir a execução dessas seis obras que, em breve, o governador vem anunciando menos concretos. Então, assim, agradecer a sensibilidade do secretário Fernando para viabilizar esses recursos para complementar essas obras. Muito obrigado e parabéns pela comissão, pela audiência. Ok. Nós é que agradecemos, Luiz, pela brilhante participação e contribuição no debate de hoje. Secretário Marcato, tem a palavra. Deputado, queria parabenizá-lo. Como todos já que me antecederam já fizeram, acho que esse tipo de atividade, é, sempre que for necessário, sempre que for demandado, a gente estará aqui, é, porque essa casa, a casa do povo, tem essa função e, para nós, colaborar com ela é muito importante. É, Luiz, obrigado aqui pelas palavras, mas a gente sabe que esse esforço todo do acordo, no âmbito do executivo, vem. É da, da sua secretaria, na sua pessoa, a pessoa da secretária Luísa, da sua equipe que está aqui presente. Nós, nosso papel aqui é ajudar a colocar esses projetos para rodar. A gente fica muito feliz em trabalhar em parceria e, como o governo tem que ser, tem que ser único. Ele não pode ter, como a gente já viu acontecer em muitos governos, cada secretário ter uma agenda própria e aí cada um corre para o seu lado e, e nada funciona. Mas eu queria. Para encerrar minha palavra, é, agradecer ao Ministério Público. É, historicamente, sempre há uma relação pode haver uma relação entre executivo e Ministério Público, às vezes de conflito, de controle a gente vê isso acontecer. E não sem razão, muitas vezes, dos órgãos de controle, em função de muitas práticas arcaicas que os, os executivos carregam. Mas a gente sente que, no momento atual quando o executivo é transparente presta informações e escuta o ministério público ele vem também para suportar, não só para fiscalizar o que é fundamental e tem que fiscalizar, mas também para apoiar. Eu acho que esse processo todo é, da, do termo de reparação de Brumadinho tem esse papel fundamental do Ministério Público. É, sem o Ministério Público, sem o Dr. Jarbas, os demais procuradores isso não teria sido possível. Então, eu novamente, que eu não seja mal entendido não é que o Ministério Público não tem fiscalizado, pelo contrário, nos fiscaliza e a gente tem que andar na linha, mas também na hora em que a gente diz, olha, eu estou com um problema, como que eu resolvo? O Ministério Público vem ao nosso socorro e diz, olha, então vamos resolver assim, assado, para que a estrita legalidade seja mantida e para que o bem-estar seja garantido. Então, muito obrigado. A Defensoria Pública, nós tivemos a oportunidade de interagir com a Dra. Cleide, já na questão das bacias ali de Contagem, a gente sabe que, enfim, um absurdo que foi feito, pessoas desapropriadas para a realização de uma obra que não foi realizada, pessoas há 10 anos sem, sem casa, desapropriadas, e a gente diz que a gente não pode, não pode deixar que o Estado erre de novo, mesmo não sendo responsabilidade dessa gestão. No momento em que a gente senta nessa cadeira, a gente tem que pedir desculpas pelo que foi feito lá atrás e impedir que isso se repita. Então, essa interlocução com a Defensoria no projeto do Rodonel e em outros projetos relevantes de infraestrutura tem sido fundamental. Para que a gente antecipe os problemas. Como falou o defensor, ninguém quer impedir que a obra seja feita, mas que ela seja feita de maneira adequada né, e com o menor impacto possível. E, por fim, com, no que diz respeito à atuação dessa casa, deputada Celiz, deputado Zé Reis, deputado Charles, deputado Mauro Tramonte me mandou uma mensagem aqui, especialmente deputado Bexi, eu queria. É, reconhecer aqui o papel, naqueles, naquelas três dimensões do nosso anexo de mobilidade, de, da importância da Assembleia. Primeiro, com relação às obras é, de pavimentação e melhoria das estradas, a Assembleia nos ajudou a priorizar essas obras, como a gente disse aqui, 85% delas já com um encaminhamento relevante. Então, essa priorização, eu costumo dizer, deputado, que a gente aqui em Belo Horizonte não consegue olhar o Estado. Em tempo real, todo o tempo, conhecer todas as prioridades. E essa Casa e esses deputados que nos permitem isso. Cada audiência que a gente recebe um deputado com uma demanda, isso para mim não é um, um incômodo, pelo contrário, é uma ajuda. Ora, se existe um, um, uma parcela da população, deputados-reis, lá em Januária, tivemos juntos recentemente, é longe para chegar lá. E eu puder ter um deputado ativo que identifica essas, esses problemas, traz para que a gente faça análise técnica e priorize, é disso que a gente precisa. Então a gente não pode caminhar sozinho é, e achar que sabemos tudo. Nós não sabemos, sabemos muito pouco e, e, e essa casa nos ajuda demais nessa priorização. Com relação ao metrô Além dos 400 milhões, né, que foram equacionados no âmbito do Acordo Vale, mas os 2,8 bi vieram em parte daquele acordo com a VLI, da multa da, da FCA de 1,2 bi, isso está indo para o metrô. Atuação dessa casa, da Comissão para Ferrovias, que disse: a multa que a VLI, que a FCA vai pagar, ela não pode ir para pagar rodo, é, ferrovia. No Mato Grosso, nada contra o Mato Grosso. Mas, ora, se o prejuízo foi gerado em Minas, que seja. Crédito também para o deputado João Leite, que é o presidente da Comissão Especial. O deputado João Leite, que lutou muito por isso. Então, esse é o segundo item fundamental. E com relação ao Rodoanel, eu queria aqui, por fim, citar um apoio fundamental, que depois da audiência que nós tivemos, eu acho que foi em novembro, aqui nessa casa sobre o Rodoanel. A frente parlamentar da mobilidade metropolitana rodoviária, né, formada por deputados aqui da casa, fez uma visita ao traçado Rodanel, junto com a secretaria, né, capitaneados aí pelo deputado Virgílio Guimarães, pelo deputado Mauro Tramonte, e emitiu um relatório. Esse relatório eu estou de posse dele aqui no dia 20 de janeiro de 2022, né? com recomendações. Eu queria citar aqui algumas delas. Primeiro, a previsão de barreira acústica no traçado que passa pelas cidades. Realização de obras de arte especiais em Varza das Flores, minimizando as intervenções na APA. Firmar um protocolo com a Defensoria Pública para preparar, desde já, adequados processos de desapropriação, desocupação, com as melhores práticas de reassentamento e indenização. E... A aprovação do PL 1284-2019, de autoria do deputado Mauro Tramonte, com emenda já protocolizada pelos deputados Zé Reis e Virgílio Virgí Guimarães. Essas recomendações permitiram que nós aperfeiçoássemos o edital. Elas foram todas acatadas, naturalmente a aprovação, essa é um trâmite interno aqui da casa, mas as outras três foram integralmente acatadas. E isso permitiu que o nosso... Projeto, tal como colocado hoje, fosse validado pela frente parlamentar, você tivesse um aval prévio e técnico da frente parlamentar de mobilidade metropolitana rodoviária, enriquecendo e melhorando o projeto. Então, fica aqui o meu agradecimento e parabenizar aqui a atuação da Assembleia por, essa, por, por essas melhorias no projeto do Rodoanel. Muito obrigado, conte conosco. Ok, secretário, nós é que agradecemos. Para poder informar a todos os presentes e aqueles que estão remotamente acompanhando os trabalhos, é, nós recebemos aqui, durante essa audiência, diversos chats. A Gisa, ela se sentiu contemplada também pelo questionamento do Mauro Lopes, que é, faria jus ao questionamento dela. Ficou aqui, lá de Ibirité, questionamento do Lindenberg. Ele pergunta... Ao seu secretário ou ao subsecretário. Está previsto melhoria na MG040 no trecho entre Ibirité e Brumadinho? Luiz Carlos. Você quer falar? Não, fica à vontade. Não, é só para dizer que nós estamos é, elaborando o um projeto da, da melhoria integral da MG040. É. Existe também uma demanda, né, secretário, de, de municipalização de alguns trechos da MG 040, que já foram feitos, né? Então as prefeituras têm ajudado nisso e no restante que permanece com o Estado, o, o projeto está um lado concluído, a gente pode é, fazer as licitações. É, eu quero agradecer a Gisa, ao Sidney aqui de Belo Horizonte, o Lindenberg de Ibirité, também o Marcos de Esmeraldas, Adriane de Esmeraldas. É, que também participaram conosco durante essa audiência de forma remota. E, por último, agora, o Linenberg, que fez o questionamento sobre melhorias na MG040. São esses os participantes. Mas aqui citar nominalmente a todos os integrantes do grupo aí da, da MG060, Gis, Adriane, Anderson, Robson, Jardel, Claudinei, T. Rocha, Marcos, Sandra, Alisson, Vera e Sidney. Aqui nos foi comunicado que esses são os integrantes. Bom, senhoras e senhores, antes de agradecer nominalmente aos presentes, é esse título, essa, esse questionamento e o debate de hoje, deputada Celiz e luz, convidados. A Comissão de Transportes, na pessoa do seu presidente, o deputado Léo Portela, juntamente com é, a nossa participação, o Celinho. Se trouxe ao deputado Charles Santos, nós reunimos a comissão e tiramos um tema para debater dentro da atividade do Fiscaliza. É. E esse anexo 3 foi o que foi aprovado por unanimidade dos componentes dessa comissão. Eu digo que talvez se nós tivéssemos preparado, conversado antes, não teria tido uma reunião tão produtiva como nós nos encontramos e cada um trouxe a sua contribuição. A Defensoria Pública, Ministério Público. A secretaria e também os deputados. E os convidados que aqui participaram também contribuíram, que até uma audiência foi marcada, né, para poder estar tá adequando a ideia do projeto com a necessidade, no caso do município de Ibirité, que trouxe. Então, eu queria parabenizar a todos e todas que participaram desse evento, na pessoa do ilustre presidente dessa comissão. Deputado Léo Portela, agradecer a participação de todos e todas. E, estando é, por todos nós de acordo, nós declaramos encerrada essa reunião e agradecemos aos nossos convidados. E encerra-se os trabalhos, portanto. Muito obrigado e um bom dia a todos.